Olá. Bom dia. O Gabriel é a Carmen. Bom dia, Luciana, Gabriel. E aí, velho? Tudo certo? Tudo Desculpa a certo. correria aí, cara. Não, capaz. Não Tô, sei, tá tava mandando. friloso então, cara? Pois é, tô mandando mensagem pra CE já, não sei o que aconteceu aqui. Putz, onde é que tu mora? Em Ipanema aqui, velho, bem ribeiro. Bah, cara, minha mãe também mora aí. Ontem ela falou que ficaram sem luz também. Pois é, ontem eu não fiquei. Não sei se faltou no meio da noite. Consegui que hoje. Bah. E aí acordei e tal, passei o café, nem vi. Aí a hora que eu fui ligar o computador que eu vi que tava ligando. Sim. Mandei pro Guilherme agora, já que já tá aberto a sala, para fazer o teste que ele quer fazer. Luciano, eu te botei como organizador aí. Aí tu consegue dar o. Deixar todo. Quem vai apresentar e tal, tu consegue atribuir Tá. essas. Acho que é Beleza. aquela pontinha que aparece no nome das pessoas ali. Consegue botar como apresentador e tal. Tá, assim eu consigo compartilhar a tela, né, para consigo, tá.
Ô, Gabriel, se tu sair, interrompe aqui a reunião ou não? Pior que eu não sei, velho. Tenho certeza. Acho que não. Quer testar? Eu fico pensando na tua bateria aí, cara. De repente tu sai aí pra gente fazer esse teste aí já também. Ah, deixa eu ver. Apareceu alguma coisa pra ti aí, não? Tu entra sem precisar autorização nem nada, né? Ah, eu acho que sim. É. Não, mas beleza. Tá. Já deu pra Eu testar. acho que só quando tu sair, põe. Tem duas opções, tem sair da reunião ou voltar. Desculpa. Oi, desculpa. Eu acho que quando tu for sair, vai aparecer duas opções ali, que é sair da reunião ou encerrar a reunião. Ah, tá. Beleza. Bom dia, Guilherme. Desculpa, Gabriel. Não, tranquilo. Eu vou sair para não ficar gastando minha bateria aqui também. Beleza, velho. Valeu. Até logo. Beleza. Oi, Guilherme, me ouve?
Bom, pessoal, bom dia. Já chegamos aí às 9h05. Podemos iniciar, né, Paim? Sim, Luciano, vamos lá. Pessoal, em respeito a quase 70 e poucas pessoas que já estão presentes, vamos começar. Vamos lá. Então, bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos à nossa oficina DRH Comunica 2021, modernização da Lei 10.350/94. Esse é um grande desafio que nos foi apresentado nesse ano, né? E o objetivo desses encontros é justamente ouvir especialistas em cada uma das áreas, ver o que está rolando pelo país e a gente poder, com isso, né, angariar ideias, né, que possam contribuir nesse processo de modernização. Então, garantimos que todas as ideias que serão apresentadas ao longo desses encontros serão adotadas, mas é sempre bom ouvir, né, opiniões diferentes, ouvir o que está acontecendo nos outros estados, né, e mesmo também a nível federal, na Agência Nacional de Águas, que nós teremos um encontro com um representante da ANA também mais para frente. Bom, a ideia também é criar uma atmosfera tranquila, uma atmosfera que estimule a produtividade e que todos se sintam à vontade e representados. Por isso, a gente sempre vai começar com uma trilha sonora que é carinhosamente e cuidadosamente escolhida pelos nossos palestrantes, até como forma de prestigiá-los na sua boa vontade, vamos dizer assim, que estão nos brindando com essas apresentações. Bom, então, sem mais delongas, eu dou as boas-vindas a todos, em especial ao Tácito e ao Guilherme, que serão nossos palestrantes de hoje, e passo a palavra para o diretor do Departamento de Recursos Hídricos, Paulo Paim. Luciano, obrigado. Mais uma vez, bom dia. Nem 5 minutos de contexto e de agradecimento. Quer dizer, vamos fazer vamos localizar esse evento no processo de modernização da 10.350. Processo esse que não é unanimidade, né? Porque unanimidade é sempre burra, mas é um consenso, uma esmagadora maioria de nós todos envolvidos no sistema gaúcho desde 1992, quando o projeto de lei foi criado e depois aprovado na Assembleia em dezembro de 94. De lá para cá, vários governos, várias orientações políticas, várias orientações técnicas, o sistema sempre andou para frente. Mas o que se percebe hoje é que, em alguns aspectos, né, não há nenhuma dúvida de que a doutrina da legislação gaúcha está correta, né, de que os seus pilares doutrinários vão ser mantidos. O que nós estamos discutindo agora é modernizando mesmo, é trazendo 1992 para 2021, né, e avaliando o que funcionou e, se funcionou, segue em frente, e o que não foi implantado. E aí a grande fala que nós temos usado é que nós precisamos ter coragem de enfrentar o fato de que alguns instrumentos não foram implantados. Muito bem. Criou-se para isso, então, pessoal, um processo metodológico do qual esses eventos, né, que o Luciano descreveu, fazem parte. E por que que ele chama DRH Comunica 2021? Porque DRH Comunica já é um evento, já, digamos assim, nosso, clássico. É a forma com que o departamento tem de se comunicar com a sociedade gaúcha, seja do sistema ou fora dela. Então, unimos, né, nesse caminho metodológico, nós unimos um instrumento nosso de comunicação com o processo de modernização da lei, que vem sendo construído coletivamente, com a participação dos nossos comitês, com a participação das nossas secretarias de Estado, com o Conselho de Recursos Hídricos, que aprova todo o nosso caminho, e teremos aí
existe um questionário, né, por uma questão estatística, é bom que se tenha estatística. Esse questionário não é camisa de força. Todo e qualquer cidadão ou grupo social que quiser contribuir, monta um texto lá, assina e manda para nós, para poder ser considerado. Então, em março, teremos as já famosas oficinas, envolvendo todos os grupos sociais do estado do Rio Grande do Sul que, de alguma forma, trabalham ou têm algum tipo de interesse na gestão de recursos hídricos. Isso vai dos vereadores ao Ministério Público, passando pelos grandes usuários, pelos comitês, pelas universidades, enfim, pelas organizações não governamentais, pelas organizações técnicas. E esse grupo de são seis, né? Isso não significa que não haverão outras, né? Mas neste momento o DRH Comunitário está composto de seis falas, né? Com convidados, todos eles de muita experiência na gestão de recursos hídricos, cada um com seu enfoque, cada um com seu olhar. Então, o que nós resolvemos fazer, Tasso e Guilherme, já aproveito, muitíssimo obrigado por vocês terem aceitado, o que nós resolvemos fazer é ouvi-los. Ouvi-los, perguntar, enfim, né? Permitir que todos os atores do Rio Grande do Sul que quiserem ouçam opiniões, né? Que vêm do Rio de Janeiro e do Brasil, que vêm da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, que virá da Aparecida da AGEVAP, do Conselho Nacional, enfim, toda a experiência dela, que virá da Patrícia Bozon com, né, com a sua bagagem fantástica. Enfim, a ideia é essa mesmo. Então, mais uma vez, aos dois, muito obrigado por toparem compartilhar o saber de vocês conosco. Nós vamos ouvir e tudo que vocês disserem que pudesse ser colocado uma bombacha, uma cuia na mão, nós vamos pegar para nós, vamos colocar no nosso, na nossa modernização. O que não der para fazer, só tem água de coco, aí infelizmente não vão poder ficar, embora eu particularmente tenha muita saudade da água de coco do estado do Espírito Santo quando morei lá. Era isso, sintam-se totalmente à vontade. Às 10 horas em ponto, eu sumo daqui um pouquinho para abrir uma reunião importantíssima. As câmaras de vereadores da Bacia do Rio dos Sinos vão se reunir hoje para tratar da modernização da lei. Isso é fantástico. Então, eu faço questão absoluta, abandono vocês um pouquinho, vou lá e depois eu volto. Obrigado, obrigado a todos. Por favor, Luciano, está contigo. Obrigado, Paim. Tá, nós vamos iniciar pelo Tácito, então. Vou fazer uma breve apresentação. É o Tácito Ribeiro de Matos, representa clientes nacionais e estrangeiros com atuação profissional no Brasil e em países da América Latina. Possui larga experiência em projetos envolvendo questões de natureza tributária, administrativa e regulatória, licitações públicas, concessões de serviços públicos e parcerias público-privadas. Sua trajetória profissional inclui passagens como gerente da PricewaterhouseCoopers, auditores independentes, gerente jurídico tributário da Intelig Telecomunicações Limitada, sócio de vários escritórios de advocacia, diretor jurídico da empresa Cybervias Tecnologias Limitada, bacharel em direito pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, ex-membro da Comissão de Estudos de Assuntos Tributários da OAB RJ e professor na Fundação Getúlio Vargas, Cândido Mendes, IBP e ESA. Tácito, eu compartilho aqui para ti, certo? Por gentileza. E a gente já inicia. Tá ótimo. Deixa eu iniciar agradecendo aí Luciano e Paim pelo convite. A Luciano eu fiquei conhecendo agora, Paim já conheço há alguns anos, né, de batalha aí na área de recursos hídricos, né? E também dá um crédito aqui para a gente iniciar, que na verdade essa apresentação que a gente vai fazer, ela está muito calcada num trabalho que a gente já fez há vários anos atrás. Era uma equipe formada pela doutora Patrícia Bozon, Gilberto Canali, dois profissionais que dispensam apresentação, larga experiência na área de recursos hídricos, doutor Márcio Pereira, que era meu sócio à época no escritório, e eu.
E nós fizemos lá atrás, a pedido do Percy, na época que ainda estava lá na CNI, um trabalho de diagnóstico do sistema de recursos hídricos e proposição de soluções. Né? Então, nós analisamos, entrevistamos mais de 40 pessoas, analisamos toda a legislação com foco federal, mas cujo objetivo principal era exatamente analisar o sistema, avaliar até que ponto o sistema era efetivo. Só para a gente lembrar, a lei de 97, né, e nós fizemos esse trabalho por volta de 10 anos atrás, ou um pouco menos, então a lei já tinha bastante tempo. Então, nós analisamos até que ponto o sistema de fato era efetivo e com uma série de proposições e ideias de aperfeiçoamento do sistema. Na época, chegamos até a minutar PL, um projeto de lei, né? Para a gente alterar a lei federal e trazer elementos que a gente entendia que dariam mais vigor e efetividade à lei. Então, esse é o objeto desse trabalho. Indo direto ao ponto, e depois eu fico à disposição, há uma pergunta aqui, a minha apresentação vai ficar disponibilizada, o DRHS vai poder disponibilizar, e fico depois à disposição também para responder as perguntas. Por favor. Pode ir, Luciano. Obrigado. Só, certo. Só uma questão antes de iniciar. Pessoal, nós vamos. A dinâmica vai ser a seguinte: primeiro nós vamos ter a apresentação do Tácito, depois a gente passa para a apresentação do Guilherme. E eu peço para que as perguntas sejam feitas no chat, que daí a gente consegue ir acompanhando, tá? Depois das duas apresentações, a gente faz um tempo aí de questionamentos, né, e contribuições para a gente poder ter um debate rico. Muito obrigado. Vou começar aqui. Bom, qual é o primeiro aspecto? E aí, eu direcionei essa apresentação muito no intuito conceitual estrutural, tá? Porque qual é depois desse diagnóstico desde quase 10 anos trabalhando com recursos hídricos, o que, que a gente vê como forma preliminar? A gente vê um sistema excessivamente engessado, um sistema que tem muita dificuldade de executar os projetos, né? A gente vê um sistema muito inseguro, em que os próprios agentes não têm muita segurança até que ponto devem ir, podem ir, né? E um sistema, por vezes, também muito complexo. É um sistema em que há muitos atores, há um excesso de atores, talvez, nessa peça, e os atores, por estarem em excesso, acabam se sobrepondo ou conflitando e o sistema fica pouco claro, inclusive para os próprios atores. Resulta daí que, de outro lado, a gente tem, de certa forma, poucos pagadores, poucos financiadores desse sistema. Os financiadores não reconhecem, não veem, insisto mais uma vez, essas imagens são imagens de alguns anos derivadas desse estudo que nós fizemos. Os atores, os financiadores, não veem efetividade na aplicação do recurso que eles dispõem, quer dizer, o outorgado paga, mas ele efetivamente não vê tanto retorno. E esse fato gera a questão final, que é o eterno embate do outorgado, que quer pagar cada vez menos, e do agente executor, que reclama o tempo todo que não tem recursos suficientes para fazer a efetiva gestão e a garantia da disponibilidade hídrica. Então, dentro desse contexto, qual foi o primeiro aspecto que nós identificamos? A necessidade de reestruturar ou repensar o sistema propriamente dito. E aí a gente está trazendo sustentabilidade dentro de um conceito amplo.
Sustentabilidade no sentido não apenas de garantir a disponibilidade hídrica, mas sustentabilidade para toda a estrutura. Sustentabilidade no sentido de dar sustentabilidade jurídica aos atores, no sentido de dar sustentabilidade financeira às necessidades de aplicação de recursos, sustentabilidade no sentido de facilitar a integração dos diversos stakeholders, e é o que a gente vai falar aqui. Pode ir, Luciano, por favor. Então, a gente entende que essa sustentabilidade do sistema, no final das contas, ela vai estar apoiada em três pilares básicos. O primeiro, o sistema tem que ser o mais simples para que ele seja mais fácil de gerir, mais integrado e as partes atuem de forma sincronizada e cooperativa para atingir os fins. Além disso, nós temos que aperfeiçoar a captação. A verdade é que nós temos poucos financiadores, nós basicamente só temos como financiadores os outorgados, os usuários dos recursos hídricos, quando, na verdade, a gente tem um leque maior. E nós não temos criatividade na captação. Nós ficamos restritos à simplicidade legal. Cobramos pelo uso dos recursos hídricos. Né? Então, a gente propõe aqui que recursos hídricos não é efetivamente ou não é um bem a ser contribuído e a ser financiado exclusivamente pelo outorgado. A gente tem outras formas de financiar as atividades necessárias à gestão e à disponibilidade dos recursos hídricos que não necessariamente um conceito de remuneração, pagamento pelo uso do bem público. Né? E, por fim, o terceiro pilar fundamental é as pessoas só querem contribuir e as pessoas até vão ter interesse e disponibilidade para contribuir na medida que elas efetivamente identificam resultados. Eu vou tomar por base... E eu não vou falar especificamente, quando eu estou falando aqui, eu não estou falando especificamente do Rio Grande do Sul, tá? Confesso que eu não conheço, do ponto de vista prático, não atuei ainda, do ponto de vista prático, nas bacias do Rio Grande do Sul, mas assessoramos muito tempo o IBIO na Bacia do Doce, e eu vou falar muito até de uma experiência pessoal. Eu sou do interior de Minas, uma cidade que se chama Cataguases, que é cortado por um rio que se chama Pomba, Rio Pomba, e que alaga a cada 2 ou 3 anos. Então, nós temos lá um período que o rio está seco e, no outro período, a cidade alaga. O rio enche demais, a cidade alaga. E aí, eu sempre bato nessa tecla dizendo uma cidade que alaga a cada 3 anos, eu não estou vendo geração de resultados na gestão dos recursos hídricos. Tá? Então, quando a gente fala geração de resultado, é isso. É efetivamente eu demonstrar que aquela contribuição, seja ela uma contribuição compulsória, porque o indivíduo remunera a sociedade pelo uso do bem público, seja até as contribuições facultativas. Na medida em que eu tiver uma eficiência de captação e também acoplado ou conectado ou correlacionado a uma eficiência de resultados, quanto mais resultados eu gerar, mais eu vou instigar e estimular as pessoas a serem a serem contribuidoras voluntárias ou compulsórias. Tá? Pode passar, por favor. Bom, onde começa? Qual é o primeiro pilar que eu falei? O primeiro pilar é de simplicidade do sistema. O que que a gente viu em alguns casos, mais uma vez, não estou falando efetivamente do Rio Grande do Sul. Um sistema para funcionar, quanto menos peças ele tiver, quanto menos engrenagens ele tiver, para desempenhar uma determinada atividade, melhor.
porque é menos risco de uma engrenagem dar defeito de uma engrenagem afetar o funcionamento do sistema inteiro. Tá? E a segunda coisa que a gente vem, que é eu e a Patrícia está nos ouvindo e vai falar numa outra oportunidade também para vocês, a gente sempre briga muito, há muitos anos, dentro do sistema de recursos hídricos, para quebrar paradigmas. E um dos paradigmas que a gente quer quebrar é a desconexão ou a visão de que o público não pode estar equiparado ao privado ou não pode aproveitar do privado aquilo que o privado é eficiente. Né? Então, aqui, de forma provocativa, a gente imagina um sistema com basicamente três stakeholders principais e um stakeholder supervisor. Tá? E de forma proposital, a gente equipara esses atores a um sistema privado, ao funcionamento de uma empresa privada. Então, qual é o primeiro, o maior e o mais importante ator desse sistema ou desta engrenagem? Sem dúvida, é o ente público. No caso do DRHS, ou nos outros lugares, as outras agências ou secretarias. Né? Ele é o grande player porque, na verdade, aí a gente o compara, se vocês estão vendo aí, a gente compara o acionista. Por quê? Porque esse cara é o cara que tem o capital. É ele, o capital, quando eu digo capital, eu estou me referindo ao bem público. O recurso hídrico, indubitavelmente, é um bem público. É importante lembrar, e isso é uma coisa que a gente confunde muito no Brasil, bem público não é bem do ente público. O Estado ou a União são gestores, pela Constituição, são gestores dos recursos hídricos, mas os recursos hídricos não são do Estado, eles são da sociedade. Não são da União, eles são da sociedade. Mas do ponto de vista estrutural, o Estado, ele é o principal player, porque ele é o gestor do ativo, é ele que vai aplicar este ativo nessa engrenagem. Como ele vai aplicar esse ativo? É ele que vai definir. Ele pode ter uma empresa com menos gerências, com mais gerências, ele pode ter uma empresa com diretores e vice-diretores, diretores, vice-diretores, superintendentes, é ele que vai gerir, mas ele é o acionista, ele é o dono da bola. Tá? De outro lado, existe uma figura prevista na lei que é também extremamente importante, mas que tem alguma dificuldade, principalmente de atuação. Né? Os comitês de bacia que estão previstos na legislação e indubitavelmente são necessários e indubitavelmente têm a sua contribuição, principalmente como representantes da sociedade organizada, dos diversos elementos da sociedade organizada, o que a gente viu nos nossos estudos é que a figura do comitê ela ainda é bastante, ou talvez não adequadamente entendida ou confundida de muitas formas. A que a gente equipara o comitê? Para nós, o comitê é o Conselho de Administração das Empresas. O que o Conselho de Administração das Empresas faz? Ele tem duas funções básicas. O Conselho de Administração da Empresa, ele dita as regras gerais, ele traça as diretrizes, ele define o norte que os executivos, que são a diretoria, vão ter que buscar. Então, a atividade executiva, ela vai buscar aquele norte, aquelas definições definidas pelo Conselho de Administração. Mas o Conselho de Administração não gerencia. O Conselho de Administração não executa. O Conselho de Administração, ele não vai, no dia a dia, dizer se a atitude ou ato que tem que ser realizado é A ou B. Essa competência é da diretoria executiva. Até o comitê, o Conselho de Administração, ele, inclusive, em alguns casos, ele que elege a diretoria, é ele que define os diretores e ele delega o poder. Mas aí é importante esse conceito de delegação, porque em algumas bacias que a gente analisou, essa confusão do comitê e da entidade delegatária ou agência, ela é muito complicada.
O comitê, ele quer participar e muitas vezes participa ativamente na gestão. Então, você imagina, ele determina a orientação, mas ao mesmo tempo ele faz a gestão. E aí ele acaba interagindo ou sobrepondo o ente executivo, que causa uma confusão muito grande. E, finalmente, o terceiro, para nós, o terceiro, a terceira engrenagem importante aí são os executivos. Tá? Como regra, nós temos agências públicas, a lei prevê a delegação para entidades delegatárias, por exemplo, que é o que a gente trabalhou muitos anos com o IBIO, lá na Bacia do Doce, e, na verdade, a gente há muito tempo vem propondo, né, que a lei seja alterada para que possa haver concessionárias, que a gestão de bacias seja uma concessão de um serviço público, assim como é a concessão do saneamento. E para quebrar um paradigma, que também tem gente que ouve isso e se arrepia, a função mais importante dos recursos hídricos, pela lei e pela ciência, é a dessedentação humana e animal, mas principalmente humana. A dessedentação humana já é um serviço público concedido. Ou ele é concedido a uma empresa estatal, ou ele é concedido, principalmente agora com o novo marco do saneamento, ele vai ser cada vez mais concedido a um ente privado. Ora, se a dessedentação humana, que é a atividade mais importante dos recursos hídricos, pode ser concedida a um ente privado, por que que a gestão de uma bacia não poderia? Se o ente privado ele é competente o suficiente para garantir a dessedentação humana, por que ele não poderia ser cobrado, fiscalizado e eficiente o suficiente para também gerir a bacia? Não se trata, como dizem alguns, de estou privatizando a água, até porque eu já aprendi com os hidrólogos que ninguém consegue se apropriar da água, né? A gente faz uso dela, mas de alguma forma ela volta. De alguma forma a gente usa a água, descarta a água e a água volta ao ciclo hídrico. Então, a gente gostaria de quebrar esse paradigma, né? A gente acha que em algum momento caberia discutir também a concessão da gestão de bacias. Por favor, Luciano. Então, dentro disso, uma vez que a gente definiu poucos stakeholders, a gente também precisa definir de uma forma muito clara, e isso é extremamente importante estar na normativa, na legislação, de uma forma muito clara o campo de atuação de cada um. Né? O acionista faz o quê? O que é que o acionista faz? Ele é o dono da bola, ele define as regras gerais. Ele, até porque, neste caso, o acionista é um ente público, é o Estado, ou, no caso, a ANA, representante da União. Então, é ele que vai definir as regras gerais, até porque só ele tem o poder legislativo. Né? Então, ele vai definir regras gerais, ele estabelece as formas de captação de recursos, inclusive os incentivos para captar os recursos, ele estabelece a forma da gestão de bacia. Quem sabe um dia nós vamos ter lá um Estado aprovando uma lei em que efetivamente ele permita a concessão da gestão da bacia como um serviço público de gestão dos recursos hídricos. Ele fiscaliza os resultados e aplica as penalidades. Veja, eu estou falando de coisas típicas de um acionista. O que é que um acionista faz agora, sem querer entrar numa polemização política, mas o que é que um acionista faz? Se ele não está satisfeito com a diretoria, ele aciona o conselho de administração e pede para destituir a diretoria. Ou ele, como acionista, convoca uma assembleia geral e destitui a diretoria. Então, ele fiscaliza e aplica penalidades. Aliás, a aplicação de penalidades é fato típico do Estado, né? Do Estado no sentido lato da palavra. E ele também, assim como acionista, ele vai atuar como um poder moderador se houver um conflito entre o comitê de bacia e o agente executor. Né? Ah, tem uma dúvida aqui, o comitê está falando uma coisa, o agente outra, quem vai dirimir essa dúvida, atuar como poder moderador? Sem prejuízo do judiciário, mas é o dono do negócio, que é o acionista, nesse caso, o Estado. Tá? Por favor. O comitê de bacia. Pode ir, Luciano, por favor. O comitê de bacia, esse,
talvez seja a questão mais relevante. É, como eu disse, nas experiências que a gente teve, havia muita dúvida sobre os limites de atuação do comitê e muita insegurança para os próprios membros do comitê. Como é que eu sei que eu não estou sendo omisso e não vou ser cobrado, né? Então, estabelecer de forma muito clara as regras do comitê é extremamente importante. O que, que o comitê faz, no nosso ver? E comparando com o conselho de administração de uma empresa, ele elabora e aprova o plano de bacias. Isso está previsto na legislação. Aí isso é muito claro. Ele estabelece metas e prioridades, né? Ele estabelece diretrizes técnicas operacionais para cada bacia. E ele delibera sobre questões técnicas não previstas de novos projetos. Então, basicamente, ele orienta. Ele é um definidor, um detalhador das regras gerais. Veja, as regras gerais são definidas pelo Estado. O conselho, o comitê de bacia, ele vai identificar essas regras gerais e estabelecer as regras mais detalhadas aplicáveis àquela bacia, né? Em tese, a norma do Estado ela tem que aplicar a todas as bacias. O comitê vai analisar as especificidades daquela bacia e estabelecer as diretrizes práticas para aquela bacia, tá? E, por fim, Luciano, por favor. A diretoria executiva, que são as agências, as entidades delegatárias e, num futuro breve, as concessionárias. Qual é a função deles? A função deles é executar o plano de bacia, executar as atividades necessárias à gestão dos recursos hídricos. Quem executa são eles. Os demais players estabelecem diretrizes, direções, estabelecem os fins. Vamos lembrar uma coisa também que é importante, tá? A gestão de recursos hídricos é uma atividade finalística, não é instrumental. O que é atividade instrumental? É aquela que prevalece a forma como eu executo. A atividade finalística é aquela em que não importa a forma como eu executo, importa que eu atinja determinado fim. A gestão de recursos hídricos é absolutamente finalística. O que me interessa é gerir os recursos, garantir a disponibilidade, garantir a qualidade e quantidade necessária a todos os usos, priorizada a dessedentação, mas a todos os usos necessários. Não adianta eu dizer, eu estou garantindo a dessedentação humana, mas eu tenho um monte de uso industrial que eu não consigo atender. Eu não estou fazendo uma adequada gestão. Ah, mas eu não consigo atender porque simplesmente essa bacia não tem esse recurso. Ok. Ah, mas eu não consigo atender porque num período não tenho recurso, no outro inunda as cidades. Isso é sinal que não está sendo feita a gestão. Então, a diretoria executiva, que são as entidades delegatárias das agências, para mim a função delas é muito clara. A função delas é, não importa como, elas têm que atingir o fim. Se você vai comprar uma coisa ou não comprar, se você vai contratar ou não contratar, se você vai botar uniforme ou não vai botar uniforme, se você vai ficar de chapéu ou sem chapéu, pouco me importa. Me importa que, ao final do período, você fez aquilo que deveria fazer, que é garantir a disponibilidade hídrica, fez. Como você fez? Não, para isso eu construí reservatório, eu não construí reservatório, alguma outra coisa, eu transpus um curso hídrico A para o curso hídrico B, pouco me importa. O que me importa é, em tal local eu tenho que ter a disponibilidade hídrica X, as outorgas têm que ser garantidas, é isso que importa. Tá? Então, a diretoria executiva executa o plano de bacias, ela concede as outorgas, né? Porque, na verdade, se ela tem a gestão, não faz sentido. Tá? Na minha cabeça, isso é uma coisa que não é em todo lugar assim, mas é o que a gente pensa, que se é ela que faz a gestão, na verdade, é ela que tem a informação de quanto de outorga eu posso conceder a cada um. Tá? Inclusive, que a gente vai falar lá na frente, de outorgas dinâmicas. Né? Ela é responsável pela captação do dinheiro, porque, assim como qualquer empresa, né, obviamente que a regra geral para captar dinheiro vai ser definida pelo acionista, que é o Estado. Tá? A diretriz, olha, nós vamos... orçamento, por exemplo, vai estar aqui no Conselho de Administração, que é o comitê. Quando ele aprova o plano de bacia, de certa forma, eu estou aprovando ali também o orçamento.
o orçamento já vai prever uma necessidade de captação. Meu amigo, você é o executor, entidade delegatária, agência, se vira para captar. Você sabe quanto você precisa captar. Se vira para captar. Aí esse cara vai vir aqui no chefe dele, no acionista, vai falar, chefe, olha só, eu não tenho instrumento de captação, eu preciso que a lei seja alterada aqui, porque eu estou com uma oportunidade de captar um dinheiro aqui, da forma XYPTO, mas eu preciso que o senhor me autorize, eu preciso que seja aprovada uma norma legal que me autorize a captar o dinheiro dessa forma. Ele vai pedir a bênção, mas ele é que tem que captar, ele é que tem que correr atrás de captar. Então ele é o cara responsável pela cobrança. E o mais importante, que eu já disse, ele é responsável pelo atingimento do resultado. A responsabilidade é exclusivamente dele. O comitê não tem responsabilidade. O comitê tem responsabilidade por direcionar os resultados, por definir quais são os resultados que devem ser atingidos. Agora, quem é responsável por atingir é esse fulano aí, entidade delegatária, agências ou concessionárias. Tá? Se ele não atingir, ele vai ter a punição como qualquer serviço público concedido. Como qualquer serviço público concedido. Tá? Qual é a dificuldade? É muito mais fácil você punir, penalizar um serviço público concedido do que o Estado penalizar o próprio Estado quando ele está assumindo todas as funções. Né? Não significa que o ente público não possa assumir todas essas funções através de autarquias específicas e isso funcionar. Eu não estou dizendo isso, eu não estou excluindo. Tá? A Patrícia sempre cita o caso lá do Ceará, que parece que funciona muito bem, e são entes públicos. Tá? O que a gente quer desconstruir é uma ideia de que a atuação através de entes privados não possa ter a mesma eficiência. Essa é a grande desconstrução. E para finalizar, Luciano, se você puder... Para finalizar, a gente tem que lembrar que a gente sempre vai ter o comitê de auditoria. O que é o comitê de auditoria? No nosso caso, até tem um excesso. Né? O comitê de auditoria nosso, Luciano, se você puder passar mais um aí, tem as funções do comitê de auditoria. O comitê de auditoria nosso, por expressa obrigação legal, é o Tribunal de Contas. Né? Nós necessariamente, como vamos estar tratando de cessão de uso de um bem público, que são os recursos hídricos, como nós vamos estar tratando de alguma forma de recursos públicos, sejam eles derivados da cobrança pelo uso dos recursos hídricos, sejam eles derivados de outras fontes. Por exemplo, nada impediria que multas ambientais fossem convertidas em recursos para investimento em recursos hídricos, né? Mas como nós vamos ter necessariamente recursos públicos envolvidos nessas operações, nós temos naturalmente um comitê de auditoria, que é o Tribunal de Contas. Tá? É muito ruim quando o Ministério Público, isso é muito usual, além do Tribunal de Contas, o Ministério Público também se arvora, que eu acho que não é a função dele, mas ele se arvora a fiscalizar. O Ministério Público é fiscal da lei, então ele só deveria atuar, a meu ver, quando houvesse indício de descumprimento da lei. Né? No entanto, você vê que é absolutamente comum o MP instaurar inquérito simplesmente para fiscalizar, para auditar. Ele não tem indício de descumprimento da lei, mas ele acha que pode ter alguma coisa errada ali, ele instaura inquérito e faz um processo de auditoria, que deveria estar sendo feito pelo Tribunal de Contas, simplesmente para verificar se está tudo certo. Mas essa, então, é uma ideia de um sistema simples, mais simples, com figuras muito bem definidas e que a gente acredita que tem um potencial interessante de funcionar de forma sincronizada e harmoniosa. Se puder passar, próximo slide, por favor. Bom, o primeiro pilar é a simplicidade do sistema. Só 5 minutos. Tá, eu vou ser mais rápido agora nesse. O segundo pilar é a eficiência na captação dos recursos. Pode. Você puder já abrir o slide todo, então? Fica à vontade. São mais dois. Isso, mais um. Mais um. Isso, obrigado. Bom, não, agora tem que voltar. Isso. Então, o segundo pilar importante é a eficiência na captação e aplicação de recursos. Tá? E aqui é o que eu disse, aqui está uma situação bastante complicada, porque
A tendência é a gente ser extremamente conservador. O que a gente viu? Hoje, o sistema funciona fundamentalmente por cobrança pelo uso de recursos hídricos. Só essa é a fonte de captação e a aplicação é plano de bacia. Você capta dinheiro dos recursos e aplica em plano de bacia, sendo que, muitas vezes, quando a gente fala de plano de bacia, há uma grande concentração na questão do saneamento. Tá? Então, o que, que a gente acha? A gente acha que existem algumas coisas que podem ser feitas. Outorga de uso de recursos hídricos. Ora, a gente tem muita coisa que a gente pode criar, que a gente pode pensar diferente. Né? A gente tem que ter alguma forma de estimular esses usos múltiplos, tá? E estimular investimentos privados. A gente não depender só do dinheiro público. A gente tem que encontrar formas de estimular que o próprio ente privado faça investimentos, que o ente privado queira aplicar dinheiro na gestão dos recursos hídricos. Por exemplo, dando algum tipo de incentivo para aquele ente privado que faça aplicação de recursos privados na execução do plano de bacia. A gente teve agora com a lei nova a criação do pagamento por serviços ambientais e talvez muita gente não tenha se dado conta, porque quando fala pagamento de serviços ambientais, todo mundo pensa em floresta. Tá? E aplica-se PSA para recursos hídricos. Gestão de recursos hídricos, conservação de nascentes e outras atividades são atividades que podem ser remuneradas, que podem ser consideradas serviços ambientais, provimento de serviços ambientais e, por conseguinte, podem ser remuneradas. As agências, as entidades delegatárias têm a possibilidade de começar a receber recursos privados ou públicos a título de pagamento de serviços ambientais. A Patrícia vai falar mais sobre isso na apresentação dela. No exterior, é muito comum os fundos patrimoniais, que são aqueles fundos em que pessoas doam recursos, destinam recursos a determinados fundos, que têm aplicações, principalmente aplicações sem fins lucrativos. Tá? Esses fundos patrimoniais foram regulamentados no Brasil. No exterior isso é muito comum e nós poderíamos ter fundos patrimoniais destinados e investindo dinheiro na gestão de recursos hídricos. E investimentos privados com contrapartida. Por exemplo, o sujeito que possa investir e descontar parte do que ele investiu no que ele tem a pagar de outorga. Aí você vai falar, mas aí eu não vou estar recebendo outorga? Sim, mas você não vai estar recebendo um e vai estar sendo aplicado dois no plano de bacia. Então, para você, para a sociedade, isso é lucro. Né? Do lado da aplicação, a gente também tem que ser mais criativo. Né? A grande questão, o grande problema que a gente identificou é o entendimento de que as agências, e para as agências não pode ser diferente, mas o entendimento de que entidades delegatárias precisam seguir 8666, precisam seguir lei de licitação para executar o plano de bacia, o que inviabiliza, ou quando não inviabiliza, torna extremamente restrito a. A gente tem que quebrar esse paradigma, existe fundamento legal para quebrar esse paradigma, e principalmente, se a gente optar por fazer concessão da gestão, nós resolvemos esse problema. Porque a entidade, o prestador de serviço público de gestão de bacias, vai ser um ente privado que não está sujeito e com uma flexibilidade muito maior para executar e aplicar recursos. Tá? Segundo, a gente tem que pensar um pouco em financiar projetos que gerem benefícios, em destinar uma parte dos recursos hídricos, uma parte dos recursos relacionados a recursos hídricos, em financiar. Hoje, a gente acaba executando, por exemplo, atividades típicas de saneamento que seriam obrigações de municípios e mesmo de concessionárias. E acaba sendo usado o dinheiro dos recursos hídricos para executar essas atividades, quando esse dinheiro poderia estar indo a título de financiamento e não a fundo perdido. Né? Isso gerando uma bola de neve de recursos que vai, de alguma forma, pelos juros, alimentando esse capital e tornando cada vez mais viável esse financiamento. E, por conseguinte, a concessão de créditos a investimento privado no plano de bacia. A gente já vinha discutindo isso há muitos anos, tinha até um projeto de lei para viabilizar isso,
Isso é aquilo que eu já falei, é muito bom, porque, na verdade, você foge de 8666 e, de outro lado, você sempre cobra um pedágio para o ente privado. Olha, eu vou te dar um crédito, você vai deixar de me pagar outorga, mas para cada um real que você deixar de pagar de outorga, você vai ter que investir um real com recurso próprio. Então, por exemplo, é uma forma. Para finalizar, o terceiro pilar é geração de resultados, né? E já finalizando, já estourando a minha hora, já finalizando, pode passar tudo? São dois, mais dois. O que é geração de resultados? Na verdade, a partir do que nós falamos lá, de um sistema simples e de captação e aplicação de recursos de formas criativas, eu tenho alguns resultados importantes, que é regulação hídrica e prevenção de inundações. Aí eu estou puxando a sardinha para o meu lado. Como eu disse, a minha cidade a cada 2-3 anos alaga, né? Eu tenho a recuperação do volume hídrico, somente os trabalhos junto à recuperação de nascentes. Eu tenho os recursos hídricos integrados a serviços ecossistêmicos. Quer dizer, não adianta eu falar só de uma recuperação de florestas, eu tenho que entender que eu tenho recuperação de nascentes dentro de florestas. Não adianta eu dizer para um agricultor, olha, você não vai explorar a sua área, você vai criar aqui uma floresta, mas deixo ele destruir uma nascente. Quer dizer, essa integração é importante. E melhor aproveitamento dos recursos hídricos. Esse é um item importante. A gente tem momentos que o usuário fica sem recurso e, por conseguinte, não paga. Em outros momentos que eu tenho um excesso do recurso, eu tenho uma outorga fixa que eu não permito que o usuário faça uma coleta maior e uma reservação da água. Então, a gente, por exemplo, trabalha num projeto de outorga dinâmica, em que a gente faz monitoramento do recurso hídrico e, na medida que a abundância do recurso é maior, a outorga automaticamente é flexível para que o usuário possa captar um volume de água maior. Ora, ele capta mais água, ele paga mais. Então, a água que estaria escorrendo, inundando a cidade ou indo para o mar, sem nenhum aproveitamento econômico, eu faço essa captação, permito que seja feita a captação, estou atendendo a lei que diz que eu estou valorando, dando valor ao recurso hídrico e, ao mesmo tempo, atendendo o meu usuário, que pode fazer uma reservação que, para ele, é economicamente viável, para ele se garantir quando tiver num período de escassez ou de estresse. Então, essas são as ideias. Esses são os pilares e aí, dentro disso, a gente tem várias ideias pontuais que, em algum outro momento, a gente pode trabalhar. Tá? Mas a estrutura e os pilares são esses. Obrigado aí e fico à disposição aí para as perguntas e complementações. Obrigado, Tácito. Obrigado pela apresentação. Já temos algumas perguntas ali, alguns questionamentos. A gente vai repassá-los no final, tá? Vamos passar, então, para a apresentação do Guilherme, nosso segundo palestrante, debatedor. Não sei, Paim, tu quer fazer algum comentário? Não, toca a ficha, só dizer, espetacular, Tássio, como sempre. Obrigado. Então, vamos passar para o Guilherme. Uma breve apresentação. Guilherme Marques, professor associado do Instituto de Pesquisas Hidráulicas da URGS, coordena o Núcleo de Planejamento e Gestão de Recursos Hídricos do ITH, tem experiência na área de recursos hídricos com projetos e colaborações nos Estados Unidos, Espanha, Canadá, França, Quênia e Chile. Os trabalhos envolvidos têm ênfase em planejamento integrado dos recursos hídricos e técnicas de análise de sistemas e otimização. Perdão. Interesses de pesquisa são modelagem hidroeconômica de sistemas hídricos, economia de recursos naturais, aperfeiçoamento de instrumentos de gestão, cobrança, outorga, enquadramento, planos de bacia, sistemas de informações, marcos regulatórios, alocações negociadas e outros. Otimização da operação de sistemas hidrelétricos integrados ao atendimento de demandas ambientais, otimização do uso integrado de águas superficiais subterrâneas e otimização da operação de reservatórios. Guilherme, mais uma vez agradeço aqui a presença e te passo com a palavra.
Ok. Está me ouvindo? Agora eu liguei. Estamos ouvindo. Ok. Gostaria, obrigado aí, gostaria de iniciar essa fala agradecendo imensamente ao todo, ao DRH, Secretaria de Meio Ambiente, a pessoa aí do Paim, de toda a equipe. É uma satisfação muito grande poder estar aqui compartilhando algumas ideias com vocês. Esse é um dos propósitos do nosso grupo e do trabalho que a gente faz na universidade, é justamente poder discutir e divulgar essas ideias para que isso possa sair da universidade e contribuir de alguma forma para o que está sendo feito na prática. Então, é uma satisfação imensa e é a realização do trabalho que a gente faz poder estar aqui fazendo essa conversa com vocês. Só um pequeno anúncio, né? Muito do trabalho que a gente faz, nós temos um grupo de pesquisa em planejamento e gestão de recursos hídricos aqui no IPH, e quem faz o trabalho, a maior parte, quem realmente põe a mão na massa, é um conjunto de pessoas profissionais, especialmente aí os nossos alunos que tocam aí esse trabalho. Então, está aí o nosso grupo, se alguém quiser depois acessar, tem algumas informações. Guilherme, interessante. Oi? Desculpa interromper. Está meio pequeno aqui a apresentação para mim, não sei se tem como ampliar ou colocar no modo... Eu coloquei em modo de tela cheia já, deixa eu ver. Ok. Melhorou? Não. Eu acho. Eu não sei se está aparecendo pequeno para os outros também. Tá, eu vou trocar a tela aqui. Deixa eu ver se ele compartilhou uma outra tela. Eu acredito que o professor está compartilhando uma outra tela, tá? É. Que aqui deixa eu trocar a tela. Semelhante. Por isso. Ok, vamos lá. Ok. Claro. Ok. Obrigado. Muito bem. Então, nós vamos falar aqui sobre sustentabilidade financeira. Uma parte desse trabalho, eu queria fazer só um anúncio, faz parte de um trabalho que foi desenvolvido em parceria com o Banco Mundial nos anos 2017 e 2018. E esse tema de sustentabilidade financeira, ele faz parte de um grupo de outros temas que eu convido a quem não conhece consultar. Ficou bastante interessante. E o objetivo desse trabalho foi justamente fazer um olhar, né, na linha do que o colega Tácito apresentou, fazer um olhar para o sistema de gerenciamento no Brasil, aí nos anos 2017, conversando com os atores, acessando as informações, e a partir daí fazer um diagnóstico e propor recomendações. Então, o trabalho foi dividido nesses capítulos, né, modelo de gestão, órgãos gestores, planos de recursos hídricos, sustentabilidade financeira e alguns aspectos do arcabouço legal institucional. Então, nós vamos falar mais especificamente sobre sustentabilidade financeira, né, sobre alguns princípios fundamentais, estruturas de custos necessárias, como essas estruturas devem ser organizadas, um pequeno diagnóstico do modelo e explorar um pouco a lógica desse financiamento integrado. Eu fiquei feliz de ver a apresentação do Tácito, porque vários dos pontos que eu vou apresentar, de certa forma, complementam o que ele já falou. Então, um ponto inicial que eu gostaria de colocar aqui é justamente hoje fala-se muito em segurança hídrica, né? Então, a gente tem aqui disponibilidade de água, proteção contra eventos críticos. Isso aqui remete aos objetivos da 9433, de forma assim, bem sucinta. E aqui no meio estão as ações, né? Monitoramento, estudos, projetos, respostas, cadastramento, fiscalização, de forma resumida, tudo que a gente faz, né? O que acontece é que nós gastamos bastante tempo planejando essas ações. Essas ações, elas têm características de temporalidade, continuidade, horizonte de tempo. Tem ações que não podem parar, tem ações que dependem umas das outras. E nós gastamos uma boa parte do tempo planejando essas ações, porém, menos tempo comparativamente pensando nas fontes e canais de recursos para garantir a sustentabilidade financeira dessas ações. Então, já começa com um problema aí, né? E os princípios dessa sustentabilidade financeira que eu vou explorar aqui. Se a gente não adianta nada pensar com foco total nas ações e não dedicar o tempo necessário para construir a estrutura de financiamento dessas ações. O que vai acontecer, o que a gente percebe no dia a dia, são ações que
começam, são interrompidas, tem uma descontinuidade, aí isso afeta outras ações que dependem daquelas, e aí a gente tem esse, né, esse ciclo de resultado, ele é quebrado, e aí o que, que acontece? Eu não consigo alcançar esses objetivos e eu não consigo ter segurança hídrica, que é o resultado finalístico. Então, eu poderia citar aí quatro os princípios de uma estrutura de financiamento, trazendo aí alguns conceitos da OCDE. Então, primeiro deles, o usuário paga. O usuário ele tem que pagar isso para por quê? Eu preciso motivar o uso racional, eu preciso internalizar custos de poluição, eu preciso de receita para gerar compensação de perda de bem-estar, pelo menos uma parte. A gente sabe que nem tudo é compensado. O beneficiário paga porque eu preciso entender como que é a lógica de distribuição de benefícios, né, para poder compartilhar os custos da gestão. A gestão tem custos, eu vou falar disso daqui a pouco. Eu tenho custos de oportunidade do recurso público também, a água não é o único recurso escasso, o dinheiro também é, então aquele recurso que eu estou investindo em uma determinada ação, ele tem um custo de oportunidade, que é o valor dele se fosse aplicado para um outro uso. E eu preciso também identificar benefícios privados. Eu preciso de um princípio de equidade. Eu tenho que pensar em corrigir a desproporção entre os custos da gestão e a capacidade de pagamento entre os usuários, que ela é diferente, especialmente no Brasil, num país como o Brasil, onde a gente tem uma disparidade grande, né, de distribuição de renda. Eu preciso evitar problemas com competitividade econômica. Se eu implemento uma estrutura de financiamento num estado diferente do outro e esse estado tem um produto agrícola que compete com o do outro, eu tenho que levar isso também em consideração. E, por fim, mas não menos importante, o princípio da coerência, né? Porque eu preciso entender os reflexos de políticas setoriais nos recursos hídricos. Nós estamos fazendo gestão de recursos hídricos, só que a maior parte do dinheiro corre fora da governança da gestão. Você tem recursos significativos investidos por exemplo, Ministério de Minas e Energia, navegação, agricultura, tudo isso traz reflexo para recursos hídricos, todas essas políticas, porém, se eu não tiver uma coerência, às vezes eu quero implementar uma ação de gestão, mas eu tenho uma outra política em um outro setor que vai de encontro, né, vai contra isso. Então, eu preciso de conhecer esses reflexos, desenvolver políticas coerentes, né, e isso envolve também a coordenação em investimentos setoriais. Então, é necessário eu atacar todos esses quatro princípios, senão eu não vou conseguir ter uma estrutura de financiamento que seja sustentável. Até porque, por exemplo, um dos aspectos importantes da coerência é tornar a gestão de recursos hídricos menos cara, mais barata. Se eu faço uma integração de políticas coerentes, já aparece recurso, às vezes, de um outro setor que pode ajudar ou contribuir para ações de gestão de recursos hídricos. Bom, aqui tem um conceito bastante importante que surgiu de uma reflexão ao longo desse trabalho que eu queria compartilhar com vocês. Vai ser publicado um artigo destacando isso, que é o seguinte: eu tenho uma gestão de recursos hídricos muito conhecida por todos. Essa gestão ela tem custos, ela tem gastos, ela tem valor. E a gente poderia enxergar isso também como um serviço prestado. A gente normalmente enxerga a gestão de recursos hídricos como uma atividade. E isso dá um conceito um pouco elusivo à gestão. Mas o que é gestão? Quem faz? É sempre o outro que presta, né? Às vezes eu quero os benefícios, mas eu não estou envolvido nisso. Mas eu posso também enxergar a gestão como um serviço de gestão. E esse serviço envolve, então, todas as atividades de governança necessárias para atender os objetivos da 9433. Esse serviço de gestão, ele é um serviço prestado à sociedade, né? E ele tem uma estrutura técnica, legal, uma estrutura administrativa que custa dinheiro, né? Isso é importante a gente sinalizar, que tem uma estrutura de custos, né? Então, aqui, eu posso pensar nesses serviços de gestão como três principais serviços de forma abrangente, que seria estratégia, planejamento e elaboração de políticas, engajamento dos usuários, na verdade, o termo mais correto seria engajamento das partes interessadas, não apenas dos usuários, e, por fim, proteção, recuperação e desenvolvimento de recursos hídricos. Mas o que, que seria isso, né? O que, que seria esses serviços de gestão? Primeiro, eu poderia fazer uma pequena pergunta, né? Qual a diferença entre ter e não ter gestão? Em algumas regiões do Brasil, essa diferença ela é muito clara. Nas regiões do Nordeste, por exemplo, onde ter e não ter gestão significa praticamente ter ou não ter água. Nos outros estados brasileiros, onde os rios são perenes, essa diferença ela tende a ser um pouco mais tênue, um pouco mais difusa, né? Por exemplo, se falta água na torneira, o usuário pega o telefone e liga para a empresa de saneamento.
Agora, se falta água no rio, a empresa de saneamento pega o telefone e vai ligar para quem? Para o DRH? Não. Não é para o DRH. Não ligue para o DRH. Então, esse questionamento dá origem. Esse questionamento ele dá origem ao conceito, né? Ele permite a gente ilustrar um pouco melhor o conceito de serviço de gestão, estratégia, planejamento, engajamento, proteção, recuperação e desenvolvimento. E existe aí uma relação desses serviços com outros serviços que eu posso ilustrar aqui. Por exemplo, o serviço de saneamento, que é o que pega a água em estado bruto e entrega essa água na torneira do usuário, e também os serviços ecossistêmicos, que envolvem todo o funcionamento da bacia hidrográfica. Então, o ponto que eu quero destacar aqui, existe uma relação de dependência entre esses serviços. Se eu não cuido da gestão, se eu não presto a gestão, se eu não faço o serviço de gestão, a empresa de saneamento simplesmente não vai ter como prestar o serviço dela. Eu posso, inclusive, levar a perdas de investimento, né? A gente tem estudos envolvendo isso, que eles chamam em inglês de stranded assets, que é quando os ativos da empresa de saneamento eles perdem o valor porque ela não consegue mais operar aquela infraestrutura que ela colocou, talvez porque a água ficou completamente poluída, né? Então, existe um risco aí de perda desse tipo de investimento. E é extremamente importante eu fazer essa relação de dependência entre o que a gestão contribui para a água sair lá na sua torneira, né? Se eu não tiver água bruta aqui no rio, não tem como o serviço de saneamento acontecer. E se eu não tiver o serviço ecossistêmico também funcionando, eu também não vou ter água no rio. E essa relação é importante porque vários dos serviços de gestão, as ações que estão dentro da gestão, elas podem contribuir para a preservação, recuperação ambiental, ou seja, eu posso melhorar ou recuperar uma parte dos serviços ecossistêmicos a partir de ações planejadas no âmbito da gestão de recursos hídricos. Então, essa relação de dependência existe. Bom, afinal, qual que é a diferença entre um serviço para uma ação ou uma atividade? Como a gente normalmente pensa em gestão de recursos hídricos, tenho ações, eu tenho atividades, mas qual que é a diferença do serviço? O serviço ele tem três atributos importantes. Primeiro, ele tem uma visão integrada. É diferente de você pensar, olha, eu estou fazendo, né, aquele caso lá o exemplo lá do Henry Ford, que perguntaram na fábrica, tinha dois funcionários, aí ele perguntou para um, o que você está fazendo? Eu estou apertando um parafuso. Aí perguntou para outro, o que você está fazendo? Eu estou fazendo um carro. Né? Então, existe uma diferença aí na percepção entre eu ter uma visão em cima de uma determinada atividade e eu ter uma visão integrada. Né? O outro ponto é que o serviço ele agrega valor, ele tem que agregar valor. Essa é a diferença entre um serviço e uma atividade. E aí, foco no resultado, que foi o que o colega colocou. E, por fim, o serviço ele tem uma estrutura de custos. Essa visão integrada ela é importante porque muitas das ações ao longo da gestão que vão contribuir para o resultado finalístico, elas estão sob responsabilidade de entes diferentes do sistema. E cada ente agora ele precisa enxergar não apenas a ação que está sob a responsabilidade dele, mas também aquelas das quais o trabalho dele depende e aquelas que dependem do trabalho dele. E a partir dessa visão integrada, eu tenho que buscar as relações necessárias de coordenação institucional para fazer com que o resultado final aconteça, porque não adianta nada, eu pergunto para um determinado ente, você está prestando um serviço? Sim, eu fiz a minha parte. Ok, mas se você fez a sua parte e o outro ente lá na ponta não fez a dele, eu executei uma série de ações, eu gastei dinheiro, mas eu não entreguei o resultado finalístico para o usuário, eu não agreguei valor. Né? Na medida que uma bacia está protegida contra a inundação, na medida que eu tenho mais confiabilidade no abastecimento de água para atender demandas de irrigação, abastecimento, isso agrega valor, né, para a bacia. Só que para criar esse valor, eu tenho que ter uma visão integrada de uma cadeia de processos e não de atividades individuais. Por isso que a gente está ressaltando esse conceito da gestão de recursos hídricos como um serviço. Aqui vem um outro exemplo que eu gostaria de ilustrar, que é pensando, né, de uma forma um pouco mais específica. Só para dar um exemplo, vamos pensar aqui, eu tenho diferentes setores, eu tenho estruturas de custos para gestão. Aí eu faria uma pequena pergunta, né? Qual que é a diferença entre uma outorga e uma folha de papel? Qual é a diferença entre uma outorga? Aí você chega num determinado estado e pergunta, vocês têm outorga? Sim, nós temos. Vocês têm mesmo? Será que vocês têm? Para que eu tenha uma outorga, eu preciso de ter uma estrutura de custo para aquisição de equipamentos, monitoramento, operação e manutenção desse equipamento. Eu tenho que ter um sistema de tecnologia de informações, eu tenho que elaborar cadastro de usuários, eu tenho que fiscalizar os usuários, tá? E eu tenho que fazer análise técnica e tomada de decisão. Se eu não estou executando todas essas atividades, sinto muito, você não tem um outorga, você tem uma folha de papel. Tá?
Então, isso dá a diferença entre como que eu vou aplicar o instrumento para que aquilo, de fato, se configure como instrumento de gestão. Eu tenho que ter recursos assegurados de forma contínua, segura, para todas aquelas estruturas, aquela estrutura de custo que dá suporte à implementação daquele instrumento. Senão, eu tenho, no fim do dia, apenas uma folha de papel e não uma outorga. E, por fim, comunicação. Faltou aqui. Alguém pode pensar em outros elementos dos quais dependem, né? Mas esses seriam alguns dos principais. Os usuários, eles percebem os serviços quando eles interagem com os instrumentos de gestão. Então, se eu colocar aqui um instrumento, né, central, que seria o plano de bacias, eu tenho aqui vários desses serviços de gestão são necessários, eles precisam estar acontecendo para que o plano de bacias ocorra, para que ele saia do papel. Eu tenho que fazer engajamento do usuário, eu tenho que ter estratégia de planejamento, eu tenho que pensar em quais os projetos que eu vou implementar para proteção, recuperação e desenvolvimento. Bom, feito esse conceito agora, vamos olhar um pouquinho, né, para o modelo de financiamento que a gente tem no Brasil. A gente tem basicamente três fontes, né, mais significativas de financiamento: ou os usuários ou beneficiários, na forma de pagamento, né, pelo serviço hídrico ou pelo bem público, no caso da água, um bem público. Né. Eu tenho o governo na forma do orçamento proveniente dos impostos, e eu tenho outras agências ou organismos, incluindo ONGs, na forma de recursos e doações. Então, os canais de financiamento que a gente tem no Brasil, né, governo, lei orçamentária, emendas parlamentares, programas e projetos, BNDES e outro, faltou um E aqui, lei orçamentária, usuários e beneficiários, eu tenho a CEFU, compensação financeira pelos recursos hídricos aplicado ao setor hidrelétrico, tarifa para o serviço de saneamento, cobrança pelo uso da água bruta, tarifas, emolumentos de serviços, medidas mitigatórias, multas ambientais, e outros aqui, empréstimos e doações. Esses que eu destaquei em verde são aqueles que estão dentro da governabilidade do setor de recursos hídricos, portanto, são aqueles que devem ser olhados com bastante carinho quando a gente estiver pensando em como, né, construir uma estrutura de financiamento para gestão que seja sustentável. Os recursos da CEFU, eles têm uma importância bastante significativa, né? 7%, vou olhar lá a continha, pego 7%, aplico uma tarifa, uma TAR, e os 0,75% é o que deu origem à ANA, que financia, né, as ações e os projetos da ANA, não a folha de pagamento da ANA, essa vem de outra fonte do governo, mas os programas e projetos da ANA são financiados com esses 0,75%, e os outros 6,25% são divididos entre estados, municípios e outros ministérios. Aqui houve uma mudança importante em 2018, no meu entender, foi uma mudança que não foi boa, porque você tirou recurso dos estados e aumentou dos municípios, e o estado, ele tem uma diferença entre o município, que ele tem uma envergadura maior, que pode alcançar todos os municípios. Esses municípios aqui que recebem recursos são apenas aqueles que estão, que têm áreas inundadas pelos empreendimentos. No caso do Rio Grande do Sul, dos 493 municípios, se alguém me corrija se eu estiver errado, mais ou menos um, se não me engano, 67 têm e se enquadram para receber esse recurso. A gente viu um trabalho uma vez publicado em Minas Gerais por um pessoal de Viçosa. Eles fizeram uma análise sobre uma diferença entre os municípios que recebiam recursos da CEFU e aqueles que não recebiam, e tentaram avaliar os resultados em termos de índice de desenvolvimento humano, investimentos em saneamento, características do sistema de saneamento. Eles não conseguiram perceber nenhuma diferença estatisticamente significativa entre os municípios que tinham ou não tinham. Isso acende uma luz amarela. Não estou dizendo que isso é o caso de todos os municípios no Brasil, mas isso acende uma luz amarela que nos faz pensar sobre, ok, que garantia eu tenho que esse recurso ele vai, de fato, ser utilizado pelo município em ações que vão contribuir para a melhoria da gestão de recursos hídricos. Do lado do Estado, a gente também tem problemas. Né? A gente tem problema de contingenciamento, a gente tem problema de, às vezes, não conseguir acessar os recursos da CEFU, mas ainda assim eu tenho os fundos estaduais de recursos hídricos, que é uma coisa, e o dinheiro ele vem carimbado. Então, ok, não é o melhor dos mundos, mas eu diria que, fazendo uma comparação entre estados e municípios no Brasil, os estados eles têm se mostrado mais capazes, têm dado exemplos mais positivos de uso dos recursos da CEFU para recursos hídricos do que os municípios. Gostaria muito de ser provado o contrário, se alguém tiver alguma informação para mostrar, eu gostaria de saber, mas até então a percepção tem sido essa. Então, os recursos da CEFU, eles têm uma função de grande relevância no financiamento, né?
22 estados, 711 municípios receberam o seu recurso em 2016 e 2017. Minas Gerais recebeu 108 milhões, Rio Grande do Sul estavam previstos 54 milhões. Né? Esse recurso tem um potencial grande para recursos hídricos? Olha, veja bem, não é muito recurso. Tá? Você pega 54 milhões para um estado inteiro, como o Rio Grande do Sul, não é muito recurso, mas é um recurso importante. Tá? Isso depende de fatores, né? Corrente de repasse, existência de regulamentação dos fundos estaduais, e essa disponibilização, então, ela depende da regulamentação desses fundos. Muitos estados no Brasil ainda não possuem normas específicas, não é o caso do Rio Grande do Sul, então eu diria que nesse aspecto o Rio Grande do Sul está com um ponto de vantagem nesse aspecto, pelo fato de já ter o seu fundo estadual constituído. Né? E aqui tem alguns números, né? Dos 37 milhões foram repassados à Secretaria do Meio Ambiente em 2016, aqui um exemplo de alocação desses recursos para diferentes ações, todas elas dentro, né, da gestão de recursos hídricos. E aí tem um aspecto interessante que eu queria destacar aqui, que remete àquele princípio da coerência. Se eu olhar aqui, ó, Secretaria do Meio Ambiente, 37 milhões, mas eu tenho outras secretarias acessando recursos desse fundo. E se você olhar, algumas das ações dessas secretarias são ações que têm rebatimento nos recursos hídricos. Né? Secretaria de Desenvolvimento Rural, Secretaria de Obras, Saneamento e Habitação. A gente consultou lá na época do trabalho as propostas de orçamento que são aprovadas e publicadas no DOU. Muitas dessas ações, elas têm rebatimento em ações que são propostas, muitas vezes, dentro dos planos de bacia onde elas estão inseridas. Então, a pergunta aqui é, a gente precisa buscar uma integração entre as ações. Ou a Secretaria da Agricultura, se você vai usar 3,8 milhões em algumas ações, esse dinheiro vai ser investido aonde? Ah, nessa bacia? Okay, o que é que essa bacia precisa? É possível eu fazer um melhor alinhamento desse investimento em relação às ações do plano de bacia? Se a gente conseguir fazer isso, eu consigo acessar um pouco mais de recursos e não apenas os 37 que foram alocados para a Secretaria de Meio Ambiente. Claro que a gente precisa de uma coordenação institucional muito eficiente para fazer isso, mas não é impossível. Recursos da cobrança, outro aspecto bastante importante, quem não tem no Rio Grande do Sul, né, ainda tem uma função de grande relevância. Né, em 2016, a cobrança nas bacias hidrográficas arrecadou 51 milhões, também não parece muito recurso em relação às demandas. Alguém fez um comentário aí? É que eu estou em tela cheia, não consigo ver. Temos alguns comentários já, Guilherme, mas pode ir tocando, depois a gente abre espaço para as perguntas. Ótimo. Então, somados aos valores arrecadados, a gente teve aí um total de 295 milhões, nessa 73,5% do orçamento empenhado na ANA, ou seja, é significativo. Aqui em azul, a cobrança do setor elétrico, que já existe, né, e as outras cobranças. Então, esse recurso ele é significativo. Só para dar um exemplo aqui nas bacias PCJ, eles têm lá programas de duração continuada, né, e eles fizeram investimentos em cobrança de forma significativa, né, da ordem, é claro que eles investiram da ordem de 50 milhões, enquanto que a demanda é da ordem de bilhões. É claro, quando você joga infraestrutura de saneamento, a conta dá um salto de algumas ordens de magnitude. Um aspecto importante e novo, relativamente novo em relação a isso, que é a utilização de recursos da cobrança de forma onerosa, são empréstimos onerosos. Isso nasceu de uma conversa lá da GEVAP com o Ministério Público em São Paulo, e a partir daí surgiu a ideia de, ok, em vez da gente fazer a aplicação do recurso da cobrança de forma não onerosa, que é como é feito hoje, por que a gente não faz de forma onerosa? E aí você pode emprestar aquele recurso a um juros mais barato. Para quem capta o recurso, ele vai poder captar um recurso mais barato, e quando ele devolver o recurso, ele devolve a um juros. Porque hoje, por exemplo, só para citar um exemplo, o recurso da cobrança na GEVAP, né, que é a agência, a entidade delegatária que faz a gestão lá do Paraíba do Sul, dentre outras, o recurso da cobrança, enquanto ele não é utilizado, ele fica praticamente rendendo juros de poupança. Então, se você puder aplicar esse recurso, no lugar de simplesmente doar ele, você emprestar ele a um juro mais barato, você teria um recurso voltando com mais algum recurso, maior do que o juro de poupança, e para quem toma esse recurso emprestado, por exemplo, um município ou uma empresa, esse recurso poderia ser captado a um juros
mais barato. Então, isso poderia, por exemplo, criar linhas de financiamento para empresas investir em programas de recuperação ou programas de construção, melhoria nas suas tecnologias de tratamento de efluentes e coisas assim. Então, isso são sinais de mudanças que nós já estamos tendo com o instrumento cobrança. A introdução do financiamento oneroso vai ser uma modificação importante aí a vir nos próximos anos. A GEVAP já está negociando isso, as bacias PCJ também já estão olhando para isso com carinho. Então, alguns desafios e possibilidades para tornar a cobrança, né, mais efetiva, a gente precisa, né, compatibilizar o potencial de arrecadação, escala territorial, né, tem arrecadações diferentes em regiões diferentes, e aí tem um ponto importante, eu sou parcial da solução de que é importante a gente ter uma solidariedade financeira entre diferentes bacias e não ficar muito amarrado a investir o recurso naquela bacia. Tá? Eu vejo que no Rio de Janeiro isso tem funcionado bem, justamente porque você tem aquelas bacias onde a área metropolitana é muito forte, ela é muito concentrada, você tem uma capacidade de arrecadação muito grande, em outras partes da bacia, nem tanto. E aí eu posso ter potencial para fazer mais investimentos e ter mais ações se eu faço uma solução conjunta de investimento e não apenas investir o recurso de cada bacia, estritamente em cada bacia. Os valores unitários têm resultado em capacidade bastante limitada, a gente precisa pensar nisso aí. Só que o importante aí, remetendo a um comentário que o colega Tasto fez, é que o mais importante é que dê resultado. Né? Não adianta eu ficar querendo cobrar, se eu não consigo mostrar para os usuários da bacia que isso está dando resultado, está contribuindo. Essa transparência e essa demonstração de resultados, ela tem um efeito incitativo bastante forte. Isso aconteceu na França, quando eles implementaram a cobrança e as agências lá. Eles foram capazes de mostrar, de fato, que aquele recurso, aquela cobrança, ela nasceu de um pensamento, de uma estrutura de financiamento, e isso volta para a bacia na forma de ações, e essas ações elas trazem um impacto positivo para o usuário. A gente precisa ser mais eficiente para mostrar isso. Né? Ajustar valores conforme estratégia de financiamento. O risco de contingenciamento precisa ser eliminado. Eu preciso dos recursos arrecadados e os mecanismos de compensação, justamente para melhorar a aceitação, a significância de cobrança. Eu preciso estar em outros instrumentos de gestão. Luciano, quantos minutos eu tenho? Nós temos mais 15 minutos. Ok, beleza. Bom, aí entra, tá, fazendo todo esse diagnóstico em relação à cobrança, aí entra uma análise do que seria, né? Porque como é hoje, como deveria ser. Financiamento dos serviços de gestão, né, conforme o SINGRE. Como é que é feito hoje? Setores usuários fazem o seu planejamento, isso pode envolver alocação do solo, água para recursos naturais, coordenação de beta, etc. A aplicação dos recursos ela é fragmentada, grande quantidade de dinheiro circula fora do âmbito da gestão, porém traz reflexos na gestão de recursos hídricos. Como deveria ser? Recursos financeiros disponíveis aos outros setores convergem, reduzindo os custos da gestão, contribuindo para a sustentabilidade financeira e dando coerência ao sistema. Pergunta é como fazer isso, né? E aí eu vou mostrar um pouquinho aqui que seria a lógica do financiamento, né, integrado. Antes, alguns desafios. Existem canais de financiamento com potencial para cobrir vários custos de gestão, CEFUR, cobrança. A gente percebe que a viabilização plena desses canais ainda é limitada, né? Porém, existem exemplos bem-sucedidos que mostram que é possível, né, alcançar a sustentabilidade financeira trabalhando com a regulamentação dos fundos, uso eficaz dos recursos, evitar contingenciamento, capacitação dos órgãos gestores estaduais. Isso virou uma recomendação no final. Eu preciso construir uma estrutura mínima de gestão para que eu possa gastar o dinheiro que eu tenho. Senão, não adianta. Não adianta dizer que, ah, não, olha para você ver, o órgão gestor do estado X, e aí cada estado X vai se identificar, vai botar, né, vai conseguir se identificar no problema. Não conseguimos gastar o dinheiro, mas eu não consegui gastar o dinheiro porque eu não tinha pessoal para analisar, para ajudar a fazer termos de referência, para analisar projetos. Então, se eu não tenho gente, eu não consigo gastar o dinheiro. Então, eu preciso, sim, construir uma estrutura mínima de gestão para que eu possa fazer uso desse recurso. Senão, eu vou continuar dizendo, nossa, vocês não precisam daqueles 50 milhões, vocês não conseguiram nem gastar, né, o que tinha. A gente sabe que isso não é o caso. Confiança dos usuários, planejamento financeiro integrado e diversificar os instrumentos financeiros. Então, agora indo de forma um pouco mais específica, o que seria a lógica de um financiamento, né, integrado? E a gente fez isso no trabalho através de um exercício de simulação.
Nesse exercício, a gente pegou, né, a gente definiu os custos da gestão a partir do seu instrumento central, que é um plano de bacias. E aí o pressuposto é que se eu consigo garantir sustentabilidade para as ações previstas no plano, eu já vou dar um grande passo para a sustentabilidade da gestão como um todo. É claro, sem deixar de lado outros entes do sistema que também precisam ter os seus recursos assegurados. Mas a gente focou no plano, porque o plano ele é um instrumento norteador das prioridades e objetivos onde vai inserir a cobrança. Esse exemplo foi feito na Bacia dos Sinos, né? Mas aí que o público gaúcho já conhece, para quem conhece, 3.700 quilômetros quadrados, 32 municípios, 1.350.000 habitantes em 2012. Como é que foi feito esse exercício? Eu começo analisando uma lista de ações do plano, com valores e cronograma. A partir daí, eu crio cenários de financiamento, ou seja, eu vou organizar essas ações em pacotes de ações. Eu posso financiar as ações 1, ou a ação 2, ou a 1, 2 e 3. Qual que é a lógica de organização disso? Pode ter várias lógicas, o comitê precisa discutir e ver qual que é a lógica, mas uma lógica inicial que eu preciso considerar é a prioridade dada às ações pelo comitê, quando eles vão fazer o plano, cada ação tem sua prioridade, e o cronograma, o que eu preciso fazer antes, o que eu preciso fazer de mais urgente, então essas ações viram primeiro. Então eu vou criar pacotes de ações, depois eu crio cenários de arrecadação da cobrança, calculo, nesse caso a gente fez o cálculo a partir do valor analisado uniforme equivalente, onde eu pego esse valor e anualizo ele no tempo. Por quê? Porque a arrecadação da cobrança ela é anual. Então, eu preciso de ter valores anualizados para poder fazer uma comparação. E aí eu produzo o que a gente chama de uma matriz integrada de financiamento. Então, aqui é um exemplo que a gente fez para a Bacia dos Sinos. Aí está lá o plano. Um pequeno exemplo, um recorte lá do plano dos Sinos, né? Redução de carga poluidoras, aí entra a questão da ordem de grandeza, 1,54 bilhões, né? Monitoramento, o plano como todo 1,6 bilhões, desses 1,54 eram ações no âmbito do saneamento. A cobrança não vai financiar isso, mas ela pode servir como um instrumento alavancador de recursos. Né? A gente pegou alguns modelos de cobrança diferentes, e criou cenários. Então, criou um cenário 1, onde eu financiaria tudo. Cenário 2, onde eu financiaria tudo, menos o esgotamento sanitário. Cenário 3, as ações com prioridade 1 e 2, sem esgotamento. Cenário 4, apenas prioridade 1. Cenário 5, P1, prioridade P1, P2, sem nenhuma infraestrutura. Existem N cenários que a gente pode montar. O objetivo aqui não foi ser exaustivo, apenas a fazer um exemplo. Aí vem o cálculo. O que a gente fez? Para cada cenário, nós calculamos, né? Aqui tem um investimento total previsto e aqui o valor anualizado equivalente desse investimento. Quanto custaria, né, por ano, considerando juros, né, considerando o cronograma daquelas ações, né, tem todo um cálculo por trás desse valor aqui que eu não estou mostrando aqui. E aqui o valor arrecadado da cobrança de acordo com os diferentes modelos de cobrança. Olha que eu faço esse quadro integrado, eu começo a enxergar a relação entre o que eu tenho e o que eu preciso. E aqui, nessa região, eu começo a ver, né, na região aqui onde tem os números, que, por exemplo, ok, aqui para esse financiamento, a cobrança não, nenhum modelo de cobrança é factível. Porém, para os cenários 4 e 5, já existem alguns modelos de cobrança que conseguem financiar, porém outros não. Então, aqui já aparece uma utilidade, né, desse tipo de análise, que é trazer a cobrança para mais perto das ações do plano, né? Porque aí eu vou poder explicar para o usuário por que e para que eu estou cobrando aquele valor, por que eu adotei aquele modelo de cobrança. Bom, esse estudo está passando por um super upgrade, esse trabalho está em andamento. Tá? Nós estamos transformando aquele quadro estático em uma ferramenta computacional interativa que vai justamente poder conectar, vai dar uma via de mão dupla entre análise, cobrança e plano. Isso é um passo extremamente importante para dar sustentabilidade financeira para as ações do plano, né? Como é que é hoje? O que a gente deseja que seja financiado da bacia e o modelo de financiamento? Essas duas coisas são desconectadas. Como é que é feito hoje? Propõe um modelo de cobrança. Qual modelo de cobrança? Ah, não sei. Vamos pegar o do Rio Doce? Ok. Mexe nos PPUs, põe lá um modelo de cobrança, pá, me dá um valor, uma estimativa de arrecadação. Aí eu pego essa estimativa de arrecadação e vou ver agora o que eu consigo financiar com isso. Essa lógica ela não é suficiente, ela é uma via de mão única. A gente precisa criar uma via de mão dupla. O que seria a via de mão dupla? Eu vou pensar no modelo de cobrança a partir do que eu preciso que seja financiado.
Então, precisa haver uma pactuação entre determinadas ações. Isso gera uma demanda por recursos. E aí eu vou pensar qual o modelo de cobrança que eu posso ajustar para cobrir uma parte dessa necessidade. E aí eu simulo o modelo de cobrança e aí eu gero o recurso. E aí eu vejo se é necessário fazer algum ajuste nas ações. Então, existe aí um bate e volta, um processo iterativo, né? E aí isso precisa ser discutido com os usuários, porque o modelo de cobrança ele pode ser pensado na sua lógica espacial, de quem que eu vou cobrar, quanto, onde que vão estar os benefícios daquelas ações que vão ser custeadas. Toda essa lógica ela é analisada antes de eu chegar no modelo de cobrança. Aí, uma vez que eu chego no modelo de cobrança, eu defino, posso chegar à conclusão de que tem algumas ações que não tem como financiar, e aí essas ações vão ter que buscar outras fontes de financiamento. Por isso que aquela matriz agora ela recebeu uma dimensão diferente, porque aqui, na dimensão das receitas, eu não tenho apenas modelos de cobrança, eu tenho uma combinação entre modelos de cobrança e lógica de financiamento. Vai ter aqui, por exemplo, uma cobrança com financiamento oneroso, uma com financiamento não oneroso. Eu posso combinar isso com outras fontes de financiamento. Então, eu estou pensando aqui na minha estrutura de financiamento. Dentro dessa estrutura, a cobrança é uma engrenagem. Ela vai funcionar ali dentro, interagindo com os demais, e não uma coisa exógena, como normalmente ainda é feito hoje. E aí, de novo, eu vou ter um mapeamento aqui das regiões de sustentabilidade, que estão em verde, e das regiões insustentáveis, que estão em vermelho. Nessas regiões em vermelho, olha, sinto muito, com esse modelo de financiamento, eu não consigo cobrir todas as ações que estão nessa cesta. Você tem duas opções. Ou a gente muda o modelo de financiamento, pulando aí para a direita, ou eu mudo a cesta de ações que vão ser financiadas, porque eu preciso sair da região vermelha e ir para a região verde. Então, consolidando isso, a partir desse exercício, a gente resume aí uma lógica do financiamento integrado, né? Então, primeira coisa, revisar as tarifas de cobrança para o lançamento de efluente de modo a refletir o custo de internalização da poluição. A gente precisa pensar nisso, isso ainda está um pouco atrás. Não faz sentido eu ter tarifas que não conseguem internalizar pelo menos uma parte, né? Senão vai estar muito caro. Segundo, mitigar o impacto econômico desproporcional causado pelo aumento da tarifa entre as diferentes camadas socioeconômicas da população, talvez implementando um abatimento para alguns usuários e combinando com recursos de outra fonte, como talvez a CEFUR, ou um subsídio cruzado das tarifas, ou alguma outra solução. Terceiro, empregar recursos da CEFUR transferidos ao Estado para financiar a parte das ações. A gente precisa entrar mais forte em cima disso aí. A gente tem que usar esse dinheiro. Ele está dentro da gestão, ele vem carimbado, esse dinheiro ele vem carimbado do governo para o Fundo Estadual de Recursos Hídricos, e a gente realmente precisa utilizar esse recurso. Alavancar mais recursos para complementar o financiamento com ações qualificando a gestão financeira. Veja bem, não tem como eu dar sustentabilidade financeira se eu não tenho uma qualificação da gestão. Eu preciso de ter uma agência. No caso do Rio Grande do Sul, houve, né, um flerte, um namoro aí com o BRDE para atuar como agente financeiro. É importante que isso seja pensado, se não for o BRDE ou algum outro, porque através da qualificação da gestão que eu consigo criar canais de financiamento, igual o pessoal lá da GEVAP está pensando. Eles vão criar um fundo com o recurso da cobrança, né? E aí, a partir daí, quem vai operar o fundo é a Caixa Econômica Federal, e a Caixa recebe os projetos, analisa, quer dizer, primeiro o comitê de bacia vai selecionar os projetos a serem financiados, vão entregar para a Caixa faz o restante da análise das garantias, etc, etc. Os projetos são encaminhados direto para a Caixa faz o financiamento. É através da qualificação da gestão financeira que eu consigo dar um upgrade no uso dos recursos da gestão. Senão, eu vou ficar fazendo as coisas de forma muito limitada ainda, que é a agência, né, emprestando aquele dinheiro ali, né, de forma, né, eu não tenho acesso ao retorno e por aí vai. Enfim, qualificação da gestão financeira. Item 5, acessar os outros canais de financiamento, já comentei, né, especialmente aqueles fora da fonte de financiamento, governo, programas, projetos específicos. Outras entidades legatárias, como a GEVAP, o PCJ, eles estão fazendo e eles fazem periodicamente estudos onde são listadas outras fontes de financiamento. Eles vão atrás, atualizam essas listas e aí trazem isso, porque isso vai fazer parte da cesta de recursos disponíveis. Diversificar os instrumentos econômicos de gestão. Item 6, preciso de oferecer mais opções ao setor privado para que ele possa canalizar investimentos e contribuir para ações do plano. Não precisa ser necessariamente na forma de cobrança, eu preciso ter uma diversificação.
PSA tem um potencial enorme para isso. A gente está vendo o PSA avançar no Brasil, mas o PSA ainda está sendo feito de forma dissociada da gestão, né? A gente precisa trazer o PSA mais para dentro da gestão de recursos ISO, fazer com que ele seja mais integrado. Por quê? Porque ele, ao mesmo tempo que ele precisa de dinheiro, ele também é uma fonte de recurso, né? No início, para ele começar a rodar, eu preciso de colocar dinheiro. Só que depois ele vai virar uma fonte, né, de recursos para o sistema, uma fonte muito valiosa. Por fim, buscar parcerias com o setor de recursos hídricos, como os municípios. Né? O que é que o município está fazendo com o dinheiro da CEPUR? Tudo bem, não é muito recurso. Quando eu pego lá 50, uma parcela daquele recurso, divido para 60 municípios, dá menos de 1 milhão para cada um, não dá para fazer muita coisa, mas eu poderia talvez ali já começar a estruturar um plano municipal de saneamento básico, que seria um pontapé inicial. Né? Enfim, é só um ponto. Mas eu preciso de fazer parcerias com os municípios, a viabilizar o emprego, né, de outros recursos, seja da CEFUL ou os recursos para investimentos na área de abrangência alinhados com o plano de bacia. Eu quero saber o que é o plano de bacia, onde aquele município está, precisa, e aí eu vou canalizar e organizar e estruturar os recursos. Então, dentro dessa lógica de financiamento integrado, esses pontos eles se complementam e eles têm que ser pensados de forma combinada. A combinação vai evitar a dependência excessiva de um canal isolado de financiamento, evitar, não, é só cobrança, só se for, não tem dinheiro, né? E eu vou tornar, por exemplo, a capacidade de alavancagem da cobrança muito mais significativa, né? Ao mesmo tempo, eu vou diversificar o financiamento, cobrir as ações do plano e dar robustez ao plano. Eu só vou financiar as ações do plano que estão dentro da lógica integrada de financiamento, porque o objetivo é esse. Não adianta nada eu fazer uma lista de ações do plano, que é quase uma lista de Natal, e depois eu conseguir financiar, se tirar a metade daquilo ali, não dá. Então, dentro de todo esse aprendizado, já vou finalizar, algumas recomendações surgiram do estudo. Né? Primeiro, comunicar aos usuários, à sociedade, que a gestão é um serviço prestado, ela tem valor, ela tem custos, dá transparência. Ampliar a implementação, aprimorar o instrumento cobrança nas bacias, trazer embasamento econômico, eficiência no investimento, integrar as demais fontes. Ampliar e tornar a CEFUR mais segura como recurso para o setor de recursos hídricos, carimbar recursos, desvincular da conta única do Estado, articular com os municípios, né, várias recomendações. No relatório tem isso bastante detalhado. Regulamentar e operacionalizar os fundos estaduais. No caso do Rio Grande do Sul, isso já, esse dever de casa já foi feito. Elaborar o planejamento financeiro integrado. Eu falei, a gente faz o planejamento das ações, mas não faz o planejamento financeiro. Diversificar e ampliar os recursos. Né? E aí, como fazer isso? Eu não vou entrar em detalhes, já finalizei. Né? Tem aí uma lista de recomendações no nosso relatório. E essas recomendações são direcionadas para diferentes entes do sistema e elas são classificadas se são recomendações mais urgentes ou recomendações de curto ou, né, de longo prazo. Mensagem para casa. Primeiro ponto, construir estrutura básica de gestão onde a mesma não existe. Para gastar dinheiro, eu tenho que ter uma estrutura e essa estrutura custa dinheiro. Elaborar o planejamento financeiro integrado, integrar planejamento do saneamento com o meio ambiente. Isso seria tema para uma outra palestra. Sim, Patrícia, está disponível. Depois a gente coloca o link. O planejamento, saneamento e meio ambiente, planejamento, saneamento e meio ambiente precisa ser integrado com recursos hídricos. A gente mostrou naquela figurinha lá o escopo geográfico do serviço de gestão, do serviço de saneamento. Isso seria um tema para toda uma outra palestra, a gente pode fazer em uma outra ocasião, mas a gente tem que pensar nisso. Criar instrumentos financeiros para canalizar os recursos à área de intervenção. Explorar soluções locais, investimentos já existentes. O pessoal do Comitê dos Sinos tem feito isso de forma bastante interessante, com muito resultado positivo. Eles têm conseguido, né, explorar outras soluções e trazer investimentos, dinheiro que já está no sistema, eu apenas canalizo ele para a área da gestão. Adequar a cesta de canais financeiros às fontes, às realidades do país ou da bacia. Né? E a estrutura de governança precisa evoluir junto, isso está muito associado ao primeiro ponto. Né? Não adianta eu ter um monte de ideias ou pensar em soluções inovadoras se eu não trouxer aí a estrutura de governança junto. Então, com isso, eu finalizo, né, a minha apresentação. Agradeço aí novamente a oportunidade e a atenção de todos e vamos aí para a sessão de perguntas. Muito obrigado. Obrigado, também foi muito rica a apresentação de ambos. Já temos algumas perguntas aqui. Tá? Eu vou pedir, Guilherme, pode interromper o compartilhamento, okay, da tela, por gentileza? Ok, pronto. Deixa eu pegar aqui as minhas anotações. Se você me permite, Luciano, só te interromper, eu só queria fazer um esclarecimento, se você me permite. Claro, claro.
Incrível que pareça, eu e Guilherme não combinamos. Porque, para minha surpresa, primeiro, assim, destacar a excelência do trabalho e da apresentação do Guilherme. E para minha surpresa, e uma agradabilíssima surpresa, de fato, as nossas apresentações se integraram de uma forma inexplicável ou inesperada. Obviamente, traz muito mais conteúdo do que eu trouxe, mas... Só para deixar claro que a gente não combinou antes, a gente não trocou as apresentações. Eu acho que, como se diz aí, a sincronicidade caminhando para... Mas os temas se encaixaram de uma forma impressionante. Parabéns aí, Guilherme. Bom, nós tivemos aqui vários comentários, tá? O Leonardo até fez bastante. O Leonardo Carvalho Bastos fez alguns comentários. Eu aproveito aqui até para já convidá-lo depois. Nós vamos ter um outro encontro, Leonardo, sobre a gestão de águas subterrâneas, que vai ser um debate entre o professor Ricardo Irata, da USP, e o professor Pedro Vieira, aqui da UFRGS. Tá? Acho que esse tema aí, em relação aos aquíferos, aí seria melhor aproveitado neste momento em que vai ser debatido exclusivamente a gestão de água subterrânea. Em relação às wetlands, que tu e o Christian comentaram, eu acho que vale a pena, se vocês tiverem alguém para indicar, a gente pode ir atrás de alguma apresentação, depois a gente pode correr atrás disso, tá? Eu vou partir para uma pergunta aqui já, que a Flávia direcionou para o TASC. A Flávia pergunta: como o ente privado gerenciando a bacia teria poder de polícia e imparcialidade ao administrar os conflitos das bacias? Tá, vamos lá. Em relação ao poder de polícia, na verdade, ele não tem a poder de polícia no estrito entendimento do direito administrativo, né? Mas ele tem poder de fiscalização contratual. Na medida em que eu estabelecer uma concessão, como o Guilherme bem pontuou, na medida em que eu entender que há um serviço de gestão dos recursos hídricos, que esse serviço ele é concedido por um terceiro, a outorga passa a ser pautada não só na lei, mas numa relação contratual, em que o sujeito, o outorgado, aquele que usa os recursos hídricos, para usar, ele se submete a um processo, a uma concessão, a uma obrigação de prestar conta e um direito de fiscalizar por aquele que outorga, ainda que o outorgante seja um ente privado. Esse direito de fiscalizar e penalizar, ele decorre de uma relação privada, como em qualquer contrato. Num contrato de EPC, eu contratante, fiscalizo o EPCista e se ele não está performando o EPC conforme contratado, eu aplico as penalidades cabíveis, né? Então, isso não é diferente de uma relação privada. É tão simples quanto uma relação privada. É óbvio que eu ainda assim... por estar gerindo um bem público, eu também poderia contar com o poder de polícia estatal. E eu vou dar exemplo do saneamento. O indivíduo do saneamento, a concessionária constrói uma rede de coleta de esgoto e a lei obriga que o usuário se conecte a essa rede. Tá? É óbvio que a concessionária de saneamento ela não tem poder de polícia para invadir a casa do usuário e obrigá-lo a construir a rede de conexão da sua rede privada de coleta de esgoto à rede pública de coleta de esgoto, né? E nesse momento, a empresa de saneamento ela tem que se usar do poder de polícia estatal, dizer, olha, esse usuário aqui continua jogando esgoto direto no rio, não se conectou à minha rede. É absolutamente a mesma coisa. O que eu estou querendo sempre quebrar o paradigma é essas dificuldades que estão sendo colocadas, elas existem hoje. Hoje, as empresas de saneamento têm isso. Elas constroem uma rede de coleta e elas fiscalizam se o usuário está se conectando àquela rede nova ou não.
Quando é necessário, quando está, verifica que há um descumprimento legal, porque a obrigação de se conectar à rede de esgoto é uma obrigação legal do usuário, aí então você pode acionar o poder de polícia estatal quando necessário. Normalmente nem é necessário, a própria empresa de saneamento ela faz a gestão junto ao usuário, ela ajuda o usuário a se conectar, mas em situações extremas você tem o poder estatal. Exatamente a mesma coisa. Eu concedo o uso, eu vou fiscalizar, eu como ente privado, mas concedente da outorga, eu vou fiscalizar a outorga, e numa situação extrema, aí eu uso o poder de polícia do Estado se eu tiver que coibir alguma atitude ilegal do outorgado, sem nenhum problema. Ah, desculpa, faltou uma coisa, né? Você falou de independência ou autonomia. Na verdade, é a mesma coisa do serviço de abastecimento de água, né? Assim, na medida em que eu sou um concessionário, e aí, obviamente, se eu sou um concessionário prestando um serviço público, eu vou ser remunerado, eu não estou pressupondo que essa atividade tenha que ser filantrópica, tá? Eu tenho todo o interesse em atender todos os usuários nos estritos termos da lei. Nos estritos termos da lei, porque, na verdade, como concessionária, eu estou sujeito a não apenas uma fiscalização, mas uma punição. Eu vou dar um exemplo de hospital. Para quem conhece, concessão de bata cinza de hospital, de infraestrutura de hospital. Tá? O concessionário que tem essa concessão de infraestrutura de hospital, e é um cliente que eu já atendi, ele tinha 68 índices, metas a serem batidas. E para cada meta não batida, era descontada na remuneração dele. Tá? Então, obviamente, que o gestor que ganha dinheiro gerindo os recursos hídricos e garantindo a disponibilidade do recurso hídrico, quanto mais recurso hídrico eu puder dispor, quanto mais usuários eu puder atender, mais dinheiro eu estou fazendo, mais lucros eu estou oferindo. Então, é natural que esse indivíduo ele tenha todo o interesse e ele tenha todo o incentivo para atender os usos múltiplos. Tá? E o resto é normativo, dentro do conceito de que existem prioridades previstas em lei e essas prioridades, obviamente, são reguladas como qualquer serviço público. O serviço público de abastecimento de água tem prioridades. Eu tenho prioridade, por exemplo, no caso de incêndio, eu tenho prioridade de atender o incêndio. No caso de escassez de água, eu atendo primeiro as residências e depois o comércio. Então, isso é natural, é normal. Não vejo nenhum empecilho, nem nenhuma dificuldade de regular e fazer com que seja um sucesso. Obrigado, Tácito. Se me permite, só uma complementação. Tem um comentário agora aqui que vai ao encontro do que eu estou dizendo, né? A concessão ela pode ter mais essa vantagem, né? Muitas vezes, quando o ente gestor dos recursos hídricos é um ente público, muitas vezes é mais difícil cobrar e punir, porque é o Estado punindo e cobrando o próprio Estado, né? Na medida que você tem um ente privado fazendo isso, o que se vê na prática é que o Estado passa a atuar de forma muito mais efetiva e cobrar e punir de forma muito mais efetiva, porque é um ente público que está lucrando com o serviço público. Então, tem essa vantagem também. Luciano, Oi, Luciano. Só para não perder a fala do Tácio nesse sentido, qualquer um de nós que trabalha, como eu, a vida toda na área pública, sabe exatamente o que o Tácio falou. Porque a legislação de regulação da oferta que nos rege a todos não especifica se nós estamos... A regularização de um poço, por exemplo. Não diz na legislação que o poço é privado ou ele é público. Se ele é um poço perfurado pelo setor público ou se ele é perfurado por um cidadão, uma cidadã qualquer. Isso não tem na lei. Mas nós todos sabemos de que a forma de enfrentar essa questão é absolutamente diferente.
Existe um, digamos, existe uma facilidade, entre aspas, né, de cobrar do dono do posto, que é um cidadão, que é privado, do que cobrar a regularização de postos dos nossos próprios colegas da área pública. Então, esse parece pouco ético, né? A gente está, como assim vão estar cobrando da Secretaria X ou Y? Então, é importante, né, quando se pensa a gestão de recursos hídricos, olhar esses, parece um detalhe, né? Não é detalhe, não, é muito significativo o que o Tarso acabou de falar, e qualquer um de nós aqui, e nós todos do DRH, sabemos muito bem do que ele está falando. Obrigado. Bom, a próxima questão, também para o Tarso, é do Gilberto, onde ele questiona: gostaria de sugerir que comentasse sobre a potencialidade, ou não, de parcerias público-privadas na implementação de projetos decorrentes dos planos de bacia. Tá, agradeço aí, ressaltar o doutor Gilberto Canali. Aliás, doutor Gilberto Canali e doutora Patrícia são meus mestres nesse tema, né? Já conheciam esse tema muito antes de eu iniciar. A Patrícia, em especial, me ensinou muito de hidrologia. Como bom advogado, eu tenho muita dificuldade ainda de aprender, mas ela insiste em me ensinar. E o Canali, foi um prazer trabalhar com ele nesse projeto. Isso é uma coisa que também naturalmente já vem acontecendo e está dentro do contexto, Canali, das alternativas criativas que nós ainda não temos no setor de recursos hídricos. Só para falar do Rio Grande do Sul, a Corsã fez um tremendo sucesso no final de 2019, uma PPP, no qual ela repassava uma parte da outorga dela, ou, dizendo de forma mais técnica, né, ela contratou uma PPP para que um ente privado construa e opere parte de uma rede integrada na concessão da Corsã. E agora ela vem estudando, ainda talvez para ainda esse ano, para a região, a mesma coisa para a região metropolitana de Porto Alegre. Tá? Então, isso, as empresas estatais de saneamento já vêm fazendo isso, e o setor de recursos hídricos ainda não amadureceu ou atentou para essa possibilidade. Eu posso fazer uma PPP para execução de parte, por exemplo, do plano de bacia. Qual é a grande dificuldade, e aí integra com o Guilherme talvez possa comentar também de uma forma muito mais competente do que eu. Uma PPP pressupõe segurança jurídica, segurança financeira. Segurança jurídica eu consigo falar, eu consigo ajudar. Tá? Agora, qual é a dificuldade? Qual é o ente público que vai investir recursos numa PPP pressupondo que ele vai receber um recurso que ele não tem a gestão e, principalmente, um recurso para o qual ele não tem garantia? Então, a hora que nós conseguimos integrar tudo que o Guilherme falou, e eu gostaria de ouvi-lo um pouquinho, e criar um fluxo constante e seguro de recursos, certamente eu consigo fazer uma PPP para executar um plano, uma parte do plano de bacia. Mas para isso eu preciso ter o precedente, que é: um privado nunca vai investir dinheiro se ele não tiver a garantia da contraprestação da PPP. Não sei se você quer complementar, Guilherme. Bom, bem nessa linha. Eu acredito que, nesse caso, continua sendo um desafio, né? Porque você vai ter um ente privado com recurso público, mas a dificuldade que aparece aí é justamente porque vão vir recursos de fontes bastante diferentes, e é necessário você acessar essas diferentes fontes, porque quando você olha para uma lista de ações no plano de bacias, é bastante diverso aquilo ali. Você tem ações de áreas e setores bastante diferentes. Então, eu acredito que é um desafio você pensar em uma única empresa, enxergar aquilo como um portfólio de ações onde eu preciso investir. Eu acho que uma das tarefas necessárias dessa empresa ou agência ou entidade regulatória
é, além disso, ser capaz de captar recursos de fontes e organizar recursos de fontes diferentes para que eu possa garantir o financiamento dessas ações. Então, talvez dificilmente a empresa por si só ela vai conseguir investir em tudo aquilo ali, mas se ela conseguir organizar e trazer recursos e canalizar recursos de outras fontes, aí nós vamos estar caminhando no sentido da sustentabilidade financeira. Porque o paralelo com o setor do saneamento, o caso do saneamento, eu diria que ele é mais compartimentado. Eu tenho ali captação, coleta, eu tenho os quatro serviços muito bem, vamos dizer assim, mais bem compartimentados. Quando eu olho para a lista de ações em um plano de gestão, é uma diversidade bastante grande. Então, eu vejo que esse talvez seria um desafio. Um dos papéis, de novo, repetindo, importante da entidade aí, no caso, é conseguir captar, canalizar esses recursos para as atividades que estão ali descritas. E, também mais importante que isso, fazer com que essa lista de ações ela seja a lista de ações compatível com a estrutura de financiamento que eu tenho. É fazer esse acerto, né? E para isso eu preciso de uma discussão de via de mão dupla. Eu começo com uma lista inicial, discuto os recursos que eu tenho, o que eu tenho, o que eu posso, o que eu queria ter, depois eu volto, rediscuto a lista de ações, vou fazendo essa pactuação até que eu tenha uma lista de ações que seja compatível com o meu pacote ali de fontes de financiamento. Obrigado. Outra pergunta, direcionada também ao Tácito. São duas perguntas, na verdade, feitas pela Roberta. Ela questiona: este modelo que tu apresentaste é utilizado em algum lugar? E a outra pergunta é: a outorga para lançamento de efluente também seria dada pela concessionária? Vamos lá, se eu estou entendendo o modelo que a diz, é aquelas engrenagens, né, em que eu teria basicamente três atores principais, né? Eles, de certa forma, são adotados em vários lugares. O problema é que não com essa simplicidade, né? Então, eu posso dizer, por exemplo, da bacia do Doce, em que a gente assessorou muito tempo. Eu tenho lá uma entidade delegatária na bacia do Doce, em tese, com função absolutamente executiva. Eu tenho o comitê de bacia, os comitês de bacia, né? E eu tenho o dono da bola, o acionista, que no caso da bacia do Doce eu tinha estadual e federal. Eu tinha ANA e IGAN, né? Então, basicamente, já é essa estrutura. Qual é a dificuldade? É que era uma estrutura que, ela, até pela legislação, ela não era bem definida. Havia uma interação muito grande. Então, os entes públicos, eles muitas vezes se sobrepunham e adotavam atividades que, na verdade, eram do comitê. Os comitês tinham uma verba executiva, então, muitas vezes, eles estavam interferindo na execução. E a entidade delegatária, muitas vezes, ficava sob dois elementos de pressão que nem ela sabia o que fazer, né? Ela tinha o comitê dando palpite, a própria ANA ou IGAN dando palpite, e ela com uma posição de gestor-executor muito restrita e extremamente insegura. Muitas vezes, ela não fazia as coisas porque ia perguntar primeiro para o ente público e para o comitê se ela podia fazer o que eles achavam que tinha que fazer. Eu vou... me dá o trabalho aqui de citar um exemplo. Tá? Eles tinham que fazer concurso público para contratar um estagiário. E, de outro lado, eles tinham que fazer uma segregação de recursos, porque como eles conseguiam recursos do Estado e da União, eles tinham que, quando lavava o carro, mandava lavar o carro da entidade delegatária, ele tinha que fazer uma segregação de custo para imputar uma parte do custo da lavagem do carro para os recursos recebidos do Estado e o outro para a União. Então, assim, inviabiliza a gestão. São coisas que inviabilizam. Então, sim, essa estrutura já é adotada, mas não com essa proposta de simplicidade e de organicidade que a gente tá trazendo aqui. E a outra pergunta, desculpa, eram duas perguntas. A segunda eu já me esqueci. Isso, a segunda é... A outorga para lançamento de efluentes. Também seria dada pela concessionária?
Na verdade, todas as outras. Eu entendo que quando eu estou falando de gestão, eu estou falando de todas as alternativas. Eu estou falando de captação, eu estou falando de transposição e eu estou falando de outorga, de descarte de efluentes. Tá? Lembrando que eu traria aí uma coisa que eu acho que é muito pouco explorada, mas que deveria ser muito mais explorada, que é a reservação. Tá? Eu acho que a reservação ela é muito pouco feita. O Paim conhece muito bem isso, porque lá no estado do Espírito Santo foi feito um projeto de pequenas barragens para fazer regulação hídrica. Era um problema lá, e o Paim fala com muito mais propriedade que eu, mas basicamente é um problema no Espírito Santo, que no momento a água tem estresse hídrico, a escassez de água, em outros inunda. Né? Então, foi feito um projeto, até onde me consta, até onde eu sei, um projeto de pequenas barragens de reservação para regulação hídrica. Então, tudo isso é gestão. Então, para que o sistema funcione, se eu tiver uma concessão, eu tenho que toda a gestão está integrada num único ente, o que implica também a gestão da outorga para descarte de efluentes. Certo. O Paim pediu a palavra agora pelo chat privado. Ok, Luciano, obrigado. Consegui voltar a tempo para ouvir a parte dos nossos debates. Pessoal, Tássio, isso mesmo, só para esclarecer a todos sobre o que tu falaste, o Espírito Santo. Então, o Espírito Santo vive, na maior parte do tempo, nesta época, por exemplo, vive embaixo d'água, como toda a região sudeste. Né? Mas, quando eu estive lá, trabalhando, presidindo o órgão gestor, foi entre 2015 e 2017, né? De janeiro a julho de 2017. E nesse período, segundo a própria informação técnica dos órgãos que acompanham a questão, né, hidrológica e meteorológica do Estado, e também o saber popular, que é representado aí pela mídia, deixavam claro que a estiagem que nós passamos tinha sido a pior dos últimos 80 anos. Então, vocês imaginam assim que, de uma hora para outra, o Estado do Espírito Santo foi obrigado a fazer isso que está fazendo, fazer gestão. Aí fazer gestão é pensar a demanda e pensar a disponibilidade simultaneamente. Né? Então, não é o caso aqui, um dia, numa oportunidade, posso comentar isso com quem tiver curiosidade. Mas o Estado foi obrigado, e este projeto, né, que eram barragens, trabalhava exatamente do lado da disponibilidade. Quer dizer, um Estado que, na maior parte do tempo, tem chuva abundante no verão, não sabia como foi pego com as calças na mão e não sabia como enfrentar uma estiagem tão severa quanto se viveu. E aí surgiram muitas ideias, entre elas o projeto esse das pequenas barragens, né, que eram, salvo o melhor juízo, ter 60. Né? E um outro que também chamavam barraginhas, que eram menores ainda, construídas em sequência. Enfim, ideias muito interessantes, que aquele ditado, né, a dor ensina a gemer, e aí todo mundo foi criativo. O que eu queria dizer para vocês, pessoal, assim, são 11h04, 11h05, nós estamos há duas longas horas, né, num encontro absolutamente importante para todos aqui no Rio Grande do Sul. Ninguém é preciso concordar, né? Eu vi muitas perguntas, assim, algumas até num tom um pouco agressivo. Não era para concordar com o Tassi e com o Guilherme, nem para discordar. Na verdade, o que nós queríamos é ouvi-los. Queríamos que vocês pudessem ouvi-los. Nosso objetivo foi plenamente atingido, ou seja, o Tácito e o Guilherme trouxeram as suas reflexões e nós podemos, a partir de agora, incluí-las ou não nas nossas reflexões de modernização da 10.350. Tem algumas perguntas. Eu queria, na verdade, essa fala é para ir encaminhando para o final. Né? 2 horas de uma reunião virtual, a gente já tem vivido isso nos últimos 12 meses, é bastante pesado.
Então, eu queria pedir licença a vocês de ir encaminhando o final. Algumas perguntas que não foram respondidas vão ser encaminhadas. Eu peço aí, gentilmente, que o Guilherme e o Tasso possam responder. E nós, como temos aí, né, tudo gravado, nós possamos encaminhar as respostas a vocês. Agradeço muito, né, eu não fiz isso no início, faço agora, a Carmen e ao Gabriel, da Secretaria Executiva do Conselho, e ao Luciano, por montar esse e os demais eventos, colocar em pé. Sem eles, não se conseguiria fazer isso. E passar a palavra, então, ao Tasso e ao Guilherme, para que eles fechem a participação de vocês. Mais uma vez, muitíssimo obrigado aos dois pela presença. Tasso. Não, eu só tenho a agradecer, agradecer aí a toda a equipe, na sua pessoa, pai, e do Luciano. Agradecer o Guilherme também pelas lições, pelos ensinamentos que vieram. Como eu disse, é uma gratíssima surpresa aí. Acho que a gente pode trocar muito mais figurinha, porque as ideias são extremamente convergentes. E reiterar que tanto a apresentação quanto a disponibilidade, a minha apresentação pode ser disponibilizada para vocês, e da mesma forma confirmo também a disponibilidade aí para eventualmente responder ou trocar ideias com outras pessoas aí que queiram debater o tema. Muito obrigado e até a próxima oportunidade. Bom, eu gostaria de também agradecer a oportunidade. Também, Tássio, de fato, eu concordo, foi bastante feliz, as apresentações de fato tiveram uma boa complementação, fico feliz com isso, gostei muito da tua apresentação também, obrigado aí pelos comentários. E um ponto final que eu teria em relação ao momento que a gente se encontra é justamente buscar um pouco mais de flexibilidade nessa revisão. Já está ficando bastante claro, com todas as discussões que vêm acontecendo ao longo dos anos, que existem alguns pontos na lei que estão, de fato, amarrando um pouco a solução de alguns gargalos. O fato de termos ainda no Estado comitê sem esse apoio técnico de uma agência executiva, isso está custando caro para a efetividade da gestão. Quem está aí na ponta, vocês estão aí na ponta, vocês estão percebendo isso. Você tem 25 comitês, você tem que fazer plano, o plano tem que passar pela etapa A, B e C, e não pode demorar, senão você daqui a pouco o diagnóstico já começa a caducar, enfim. Então, tem que ser buscada uma flexibilidade para que permita outros arranjos, que seja o da delegatária, que seja algum outro arranjo, mas tem que dar uma flexibilidade para permitir uma outra coisa que não seja apenas a agência pública, porque isso vai ser muito difícil disso acontecer. E, a partir daí, outras recomendações entram no sentido de pegar agora e abraçar, e pegar os resultados e dificuldades e lições que outros aprenderam, por exemplo, a questão da cobrança. Tem uma série de questões que precisam ser já avaliadas. Eu acho que o Estado deve olhar com carinho para instrumentos econômicos de gestão, né, que pode não ser exatamente uma cobrança, ou não uma cobrança daquela forma para todo mundo, mas todo mundo tem que participar. Não pode ter setores isentos. Isso é uma coisa complicada. Alguém comentou aí na lista. Não sei se foi exatamente em relação a isso, porque começou a falar de tarifa de esgoto e aí eu não entendi direito. Mas, igual São Paulo, por exemplo, tem no caso, a cobrança estadual, o setor rural não paga ainda pela água. Todo setor tem que contribuir, tem que fazer parte. Que não seja pagando, que seja fazendo parte de alguma forma. Não dá para deixar um setor de fora. Isso corrói, né, a transparência do instrumento. Então, acho que vale a pena, deve ser olhado com carinho, um leque de instrumentos econômicos de gestão que seja flexível, que atenda aí aos anseios dos usuários, e que permita, né, contribuir para a sustentabilidade financeira, pensando de forma integrada, instrumento econômico com as ações dos planos de bacia. Pode parecer específico a recomendação que eu estou dando, mas se a gente começa por aí, já vai ser um salto, né, enorme, porque o que mais a gente vê de limitação no Brasil como um todo são planos de bacia sem conseguir executar as ações. Então, se a gente conseguir fazer isso, já vai ser um grande salto de qualidade, e está aí a revisão da lei como uma oportunidade para criar caminhos com mais flexibilidade para permitir diferentes arranjos.
talvez não seja uma entidade delegatária da mesma forma para todos, ou permitir que as bacias ou os comitês possam criar o seu arranjo, desde que ele tenha sustentabilidade financeira, ou ele contribua para a sustentabilidade financeira do sistema. Luciano, por favor, para o encerramento. Obrigado mais uma vez, Guilherme e Tarso. É espetacular a participação de vocês. Ok, muito obrigado aí a todos. Um grande abraço e parabéns ao DRHS pela iniciativa. Obrigado aos palestrantes. Obrigado também aos inscritos que tiveram a paciência de nos escutar aí até este horário. Nós tivemos algumas perguntas que estão ainda em débito, né? Mas nós, elas já estão anotadas no arquivo Word. Nós vamos repassar para os palestrantes e vamos retornar ao e-mail das pessoas que mandaram. Então, aqui nós temos algumas perguntas que ficaram faltando, que são alguma do Nelson de Freitas, outra do Gilberto Canali, da Maria Alejandra, do Leonardo e do pessoal do Mampituba. Então, nós vamos pegar os e-mails de vocês e vamos direcionar as respostas para esses e-mails, certo? Ok. Então, muito, muito obrigado a todos. Já convido-os para sexta-feira nos reencontrarmos aqui, não neste mesmo endereço, mas nessa mesma sala de debate, vamos dizer assim, vamos debater sobre as potencialidades dos serviços, dos pagamentos para os serviços ambientais na gestão de recursos hídricos, que vai ser proferida pela Patrícia Bozon. Lembrando também que semana que vem nós teremos outros encontros, né, que vão debater o novo marco regulatório e também a gestão de recursos hídricos subterrâneos. Mais uma vez, muito obrigado a todos e dou por encerrada a nossa reunião. Um abraço. Obrigado. Um abraço. Uma boa semana a todos. Bom trabalho e boa semana a todos.